Fala pessoal, uma boa noite, boa tarde, bom dia para quem estiver assistindo no futuro e para os que estão agora. Muito bom estar aqui com vocês. Estava com saudade de vocês, passando por uns dias, não vou dizer assim difíceis, porque a gente não pode falar assim, sabe? Cada coisa ela tem um sentido na nossa vida, né? Mas agradeço a todos que oram por esse canal, pela minha vida, aqueles que oraram pelo meu pai, tá? E Deus ele tenha abençoado. Até mesmo os animaizinhos aí, como eu mencionei para vocês no Telegram, né? Até o pet não estava bem e me deixou preocupado, né? Como é triste você ver um ser vivo, né? Às vezes um animalzinho ali, ele perder a vista, a visão naquele momento, e ele fica desesperado, né? Me coloquei no lugar ali, né? E a gente fica pensando, né? Então passou várias coisas aí, pessoal, nesses dias. Peço desculpas por ter que remarcar, colocar a live para um outro dia, tá? Eu não gosto jamais de fazer isso, mas foi necessário e tem dia oportuno. Ontem também foi um dia que tive trabalho para estar tá correndo atrás das coisas com meu pai. E sempre peço que vocês orem pela vida, né? De cada um dos inscritos, da família de vocês, mas vocês também coloquem a minha vida na oração de vocês, porque muito vale a oração do justo, tá bom? Hoje vamos encerrar o livro de Apocalipse. Ainda estaremos tratando de assuntos sobre. Trataremos sobre assuntos de escatologia ainda. Falta o livro de Daniel. E também sobre livros apócrifos, né? Que falam sobre o Apocalipse, onde eles também trazem à luz do verdadeiro entendimento, tá? Mas aqui, por enquanto, a gente só tratou da questão bíblica, né? Então, a gente foi lendo desde o primeiro capítulo até hoje nós encerraremos. Eu trouxe uma visão bem, muito mais profunda e, ao mesmo tempo, abrangente para vocês, né? Onde eu creio que muitos talvez tenham, assim, se surpreendido ou achado, assim, nossa, que diferente, né? Mas fica completamente elucidativo. E aí você percebe que o livro de Apocalipse, ele não é tão difícil como dizem, tá? Na verdade, se você tem as chaves corretas, tudo fica tranquilo, né? A mesma coisa a questão bíblica, né? Para você ter um entendimento da Bíblia, no geral, você precisa ter as chaves corretas de entendimento. Entre essas chaves está a questão da guerra das descendências, do mundo atemporal, principalmente, que é algo vital para você compreender a linguagem bíblica. Até mesmo as linguagens das mitologias antigas e história, no geral, você consegue perceber que a visão do mundo antigo era essa, né? E hoje a gente tem essa tratativa, esse assunto sendo colocado na ficção, nos filmes, no geral, assim, mas na verdade o mundo atemporal é algo conhecido, né, pela visão bíblica hebraica e pelos povos antigos. Incrivelmente, nada do que se faz hoje é algo, digamos assim, inédito, né? Mas, na verdade, uma cópia do entendimento antigo, tá? Igual alguns dizem que nada se cria, mas tudo se copia. Em realidade, em parte, isso tem muita razão pelo fato de que, por exemplo, produtores de filmes e de conteúdo e etc., eles conhecem como era a visão do mundo antigo, as coisas que aconteciam, o mundo espiritual, aquilo que nós chamamos de metafísico, e que essas coisas viraram magia, viraram ficção mesmo, literalmente, nos dias de hoje. Mas a forma que eu abordei o Apocalipse para vocês, eu peço que vocês venham reassistir todas essas lives novamente. Quem talvez veio aqui pela primeira vez está assistindo essa live, assista às lives anteriores, tá? Está na playlist ali do canal Apocalipse Temporal, tá? Eu ainda quero fazer uma série, ela vai dar muito trabalho, mas não há problema. O importante é vocês terem uma série assim bem bonita, também com edição de imagens, que eu sei que o pessoal gosta. Mas como toma muito trabalho, eu entendi oportuno estar tá colocando isso que eu sempre quis para vocês, porque eu percebo que nós estamos nos aproximando cada vez mais de tempos derradeiros, tá? De tempos onde o apocalipse ele é muito verdadeiro. Nós estamos vivenciando isso todos os dias. Os últimos dias se iniciaram com a vinda de Cristo e a morte dele. Pedro foi muito enfático quando ele disse que nos últimos dias se cumpriria a questão do derramamento do Espírito Santo e que os jovens eles teriam sonhos e visões. E nós hoje temos isso muito, muito forte, tá? A vinda de Cristo
ela não é aquela maneira iminente que o pré-tribulacionismo apregoa, que de repente você do nada não acorda amanhã, mas Jesus voltou e todo mundo some. Não é assim. Isso foi uma teologia equivocada que foi construída no mundo contemporâneo, na teologia contemporânea hoje, e a maioria das igrejas ela adotou esse tipo de ideia, tá? Mas, na verdade, nós, como igreja, nós somos a Israel. Existem várias questões, a gente vai falar um pouco sobre isso, né? Principalmente quando entrarmos na questão de milênio, porque nós vamos fazer uma leitura sobre isso. Só que essa é uma parte debatida e é uma parte que faz faz parte do engano final que o anticristo ele vai aplicar sobre as igrejas. As igrejas vão cair se elas não tiverem conhecimento e não souberem identificar Jesus como Messias. Estes cairão na conversa do anticristo, tá? Por causa da questão do milênio físico, de uma Jerusalém, etc. E as coisas que Jesus e que a Bíblia promete, como ela mostra, na verdade, quando você interpreta corretamente, você não vai ser enganado, você não vai ter dúvida, você nunca vai ser enganado. Agora, aqueles que não têm a base forte, né? A base forte, por causa de sinais e coisas que o anticristo colocará em dúvida, em xeque, até mesmo coisas da própria palavra, as pessoas elas ficarão assim confusas, tá? Mas existem coisas que o anticristo ele jamais conseguirá fazer, né? Entre essas questões é ressuscitar os mortos. Quando eu falo ressuscitar é que as pessoas elas têm um corpo de glória. E isso é uma das questões principais sobre o reino de Cristo, tá? Vou colocar aqui brevemente para vocês. Um verso, já para iniciar, que eu acho muito importante. 1 Coríntios 15, verso 50, que diz claramente: Contudo, irmãos, eu vos afirmo que carne e sangue não podem herdar o reino de Deus, nem o que é perecível pode herdar o imperecível. Tá? Isso é muito importante vocês compreenderem. Vou até ler o outro verso para vocês, verso 51. Que a incontinuidade diz: Eis que eu vos declaro um mistério. Nem todos adormeceremos. Paulo ele tinha esperança de que Cristo ele voltasse naquele momento, tá? Mas ele sabia que alguns seriam primícias, inclusive, que já ressuscitariam com Cristo. Ao morrer já teriam uma ressurreição um pouco antecipada, ligado às primícias que eu já falei para vocês em outras lives, tá? E ele diz: Mas certamente todos seremos transformados. Repito, todos seremos transformados, num momento, num abrir e fechar de olhos, ao som da última trombeta. Como eu já coloquei para vocês, a colheita, tá? O momento de colheita, ele se dá em um tipo de prazo final que Deus ele coloca para as pessoas, tá? E ao toque da última trombeta, não restará um ser sequer que vai entrar num reino corruptível de carne e sangue. Qualquer pastor, qualquer pessoa que, mesmo que ela aprendeu isso na igreja, ela venha falar isso para você, entenda que ela está esquecendo dos textos verdadeiros da Escritura, está seguindo a homens, tá, doutrinas humanas, onde é muito claro que o reino de Cristo, o reino de Deus, ele nada tem a ver com uma ideia de que alguns ficam sobrando e etc e tal. E depois eu vou fazer uma leitura breve sobre Zacarias 14, Isaías 65. Onde vocês compreenderão aquilo que eu vou colocar. Não é difícil, eu creio assim, eu vejo hoje muito simples, tá? E muito claro na escritura, tá? Então você crê que o reino de Cristo, ele se dá em um mundo físico, onde ele obrigaria nações ou pessoas a servi-lo. Eu quero que vocês me coloquem, inclusive vou, rapidamente no chat, algum verso em que Deus, ele obrigou a pessoas que fizessem sacrifícios, que os servissem, que estivessem submissos a ele por pura obrigação. Sendo que ele sempre disse: misericórdia quero e não holocaustos. Todos aqueles que fazem algo, né, mas simplesmente por um tipo de interesse, onde as pessoas elas fazem leitura, eu vou até fazer a leitura já, começar, para refutar milenistas, Zacarias 14. Prestem bem atenção. Eis que vem o dia do Senhor, ou seja, período final, tá? Em que teus despojos se repartirão no meio de ti.
porque eu ajuntarei todas as nações para peleja contra Jerusalém. E a cidade será tomada, e as casas serão saqueadas, e as mulheres forçadas. E metade da cidade sairá para o cativeiro, mas o restante do povo não será extirpado da cidade. Ou seja, há um povo, que ele já está falando da época de Cristo, no futuro, na época de Cristo, onde vários fugiram para os montes, outros ficaram ali aprisionados. E aí diz: o Senhor sairá e pelejará contra essas nações, como pelejou sim no dia da batalha. E naquele dia estarão seus pés sobre o Monte das Oliveiras, e está defronte de Jerusalém para o Oriente. E o Monte das Oliveiras será fendido pelo meio. Quando Jesus ele voltar, ele vai pisar, ele vai quebrar o monte no meio. Simplesmente assim, tá? E aí diz: e o Monte das Oliveiras será fendido no meio para o Oriente e para o Ocidente. Isso porque, quando ele vier, um portal dimensional vai se abrir. Então vai rasgar a terra de Oriente a Ocidente. A terra vai ficar rasgada igual o firmamento está rasgado. Só que hoje tem uma cicatriz onde você vê aquilo que nós chamamos de Via Láctea, tá? Mas essa Via Láctea ela vai se rasgar. Todo o mundo verá o grande sinal de Deus, que são cores do arco-íris, os céus abertos, os portais abertos, né? Isso que a Bíblia ela fala: levantai, ó portas, as vossas cabeças, levantai-vos, ó portais eternos, para que entre o Rei da Glória. E os pregadores não compreendem essas coisas do mundo espiritual, eles acabam dizendo que aquilo é Jesus entrando em Jerusalém física. Sendo que, na verdade, está falando de portais eternos, ele arrebentando toda a realidade, o mundo metafísico, se abrindo completamente, o espiritual, toda, assim, tudo aquilo que nós chamamos de espiritual, sendo aberto, fundido na nossa realidade, porque ele vai nos levar. A escritura diz que nós seremos atraídos. Ou seja, subiremos nos ares, tá? Então, cada pessoa ela vai ter seu período de ressurreição, um período pequeno, final, onde a Bíblia ela deixa isso claro, que eu já fiz as leituras para vocês nos outros capítulos, né? E fiz a elucidação dessa questão. E ao toque da última trombeta, todos subirão, tá? Então, vou continuar lendo aqui rapidamente. E haverá um vale muito grande, metade do monte se apartará para o norte e outra metade dele para o sul. Então, toda a terra ela vai se ver envolta numa total revolução, detonação total na volta de Cristo, né? Ele diz: fugireis pelo vale dos meus montes, pois o vale dos meus montes chega até Azel, e fugireis assim como fugiste diante do terremoto nos dias de Uzias, rei de Judá. Então virá o Senhor meu Deus e todos os santos. As pessoas nesse período, elas muitas estarão correndo e andando, e Deus ele vai o quê? Os últimos que restarem, tá? Os últimos que estiverem ali naquele momento. Porque a batalha do Armagedom, eu fazendo os estudos aqui, ela não é uma batalha que ocorre em um dia. Percebam que existe um ajuntamento de nações e começam a haver batalhas. Por quê? É necessário que vocês compreendam que a escritura ela deixa claro que o próprio anticristo estará em conflito com outras nações do mundo, porque aquilo que ele prometeu ele não cumpriu, e as pessoas verão a terra se acabando e nações se voltarão contra ele, tá? Então, haverá um tipo de guerra de nações contra nações. Por isso que Deus, ele fala aqui, ó, no verso 2: porque ajuntarei todas as nações para peleja contra Jerusalém, porque o anticristo estará em Jerusalém. Tá? Então, é isso que vocês tenham compreensão. E naquele rebuliço total, quando Jesus vier e todas as coisas começarem a se quebrar e Deus começar a derramar fogo sobre essas nações e sobre aqueles ímpios, porque o toque da última trombeta já foi e as taças da ira começarem a cair sobre todas essas pessoas, o último que eles vão tentar fazer é que eles verão a Jerusalém, a Nova Jerusalém, tá? Nos céus, e Satanás e os anjos e o anticristo, eles vão tentar, ou seja, abrir, entrar por essa dimensão, porque é o último que vai sobrar, porque esse mundo aqui, ele será consumido completamente. Então, eles vão tentar adentrar isso, e isso que eu vou fazer a leitura depois para vocês em Apocalipse 20, para que vocês compreendam. E aí diz: mas será um dia conhecido do Senhor, nem dia nem noite será. Mas acontecerá que ao cair da tarde haverá luz. Ou seja, as dimensões estarão abertas, não será nem dia nem noite, é como uma espécie de crepúsculo. O crepúsculo, no mundo antigo, na própria Bíblia, está ligado a uma abertura de portal. É interessante que a gente vê esse tema assim de nomes de filmes, né? Por exemplo, Crepúsculo, por quê? Porque eles sabem que tem a ver com portais dimensionais. Um grande exemplo é que aquele anjo, e não é Deus, tá? Deus, o Criador, mas aquele anjo que luta com Jacó, né? Ele precisava voltar, porque ele vê que o sol está já, né? Como fala, subindo, né? E aí ele precisava voltar.
E isso que as pessoas não compreendem, porque existem períodos específicos que os portais celestiais eles agem de uma maneira diferente, tá? Eles estão a favor de que um anjo ele possa percorrer esses portais. Por isso que aqui fala que, inclusive, não é dia nem noite. E aí diz: naquele dia também acontecerá que sairão de Jerusalém águas vivas, metade delas para o mar oriental, metade delas para o mar ocidental. No verão e no inverno sucederá isto. Nós estamos percebendo que, inclusive, atualmente, tudo são amostras de que o fim dos tempos está ocorrendo. O próprio Mar Morto, em algumas regiões, hoje, o que era impossível, nós estamos vendo peixes. Por quê? A terra embaixo, ela está se quebrando, porque está havendo terremotos, né? Eu já comentei com vocês que haverá a saída do Leviatã e do Behemoth, que são criaturas gigantescas da terra. Nós temos terremotos, rumores de guerra, sinais nos céus para todos os lugares. As pessoas têm visto OVNIs, visto lugares como se fossem portais nos céus, tá? A gente tem visto toda a violência, essa Sodoma e Gomorra que está esse mundo atual. Tudo mostra que está parecido aos dias de Noé, manipulação genética. A questão da tecnologia se desenvolvendo, ligada ao transhumanismo, tá? O ferro com o barro. E a última, essa será a última investida de Satanás, a última tentativa. Então, a Terra ela está sofrendo um tipo de abalo. Então, fontes de águas estão saindo por vários lugares do mundo. Tá? Várias fontes de águas, buracos. E as pessoas elas acabam não percebendo. E um grande exemplo disso é que no próprio Mar Morto hoje já está acontecendo isso. O único problema é que alguns, por terem aquela interpretação que nós vamos morar aqui, que Jesus vai reinar aqui, etc., eles acham que isso vai ser para você ficar, tipo, pescando lá. Na verdade, é apenas uma amostra de que as profundezas do mundo estão se abrindo. Então, leitos de rios estão começando a se abrir, porque haverá aquele super grande terremoto. Isso que o pessoal não compreendeu. Então, até peixes estão agora surgindo em algumas partes do Mar Morto. Tá? E a gente já está começando a ver isso, tá? Isso a gente vai começar a ver nos próximos anos, se é que a gente tem tantos anos assim, né? E já é sinais daquilo que Jesus falou, é a minha vinda. E diz: e o Senhor será rei sobre toda a terra. Naquele dia, um será o Senhor e um será seu nome. Lembrando que, quando fala sobre toda a terra, é a nova terra, tá, pessoal? E diz: toda a terra em redor se tornará em planície, desde Geba até Rimon, ao sul de Jerusalém, e ela será exaltada e habitada no seu lugar, desde a porta de Benjamim até o lugar da primeira porta, e até a porta da esquina, e desde a torre de Anael até os lagares do rei. Então Deus ele começa a dar o exemplo das coisas que estão deste mundo, como vai ser no mundo de lá. Aí você me diz assim: mas Samuel, não seriam coisas geográficas daqui, de algum lugar aqui? Na verdade, o nosso mundo ele é uma sombra do mundo, da nova terra. Assim como existe um monte de Sião aqui, mas percebam, eu creio que vocês já estão cansados de fazer essa leitura, existe um monte de Sião celestial. Se existe um monte de Sião celestial, e a nova Jerusalém celestial, significa que o mundo daqui, ele virou agora como uma sombra. Só que as coisas de lá são parecidas aos mundos daqui, entendeu? Deus, ele fez uma espécie de, como se fosse um espelho, tá? Ele não perdeu as coisas, mas ele tomou aquilo que é puro para ele. E esse mundo decaído é como se fosse a raspa da panela. Ficou aqui, né? E nós estamos aqui, e isso aqui vai ser consumido, vai ser jogado fora, né? E aí diz: e habitarão nela, e não haverá mais destruição, porque Jerusalém habitará segura. E esta será a praga com que o Senhor ferirá todos os povos que guerrearam contra Jerusalém. A sua carne apodrecerá, estando eles em pé. Eles apodrecerão os olhos nas suas órbitas e a língua lhes apodrecerá na sua boca. Isso me lembra muito uma questão nuclear, né? Aquela famosa cena de quem já assistiu Exterminador do Futuro 2, onde no início é uma pessoa assim, uma grade lá e o fogo, né? Como se fosse algo nuclear, atômico, começa a consumir, né? A pessoa e ela fica que nem caveira assim, depois começa a se queimar. É a mesma coisa que eu compreendo que vai ser o sopro de Cristo sobre todos os povos, sobre tudo que está nesta terra, tá? E aí diz: também Judá pelejará em Jerusalém. Ou seja, aí vocês vão me dizer: e quem que é Judá que vai pelejar? O leão de Judá, gente, né? E todos aqueles que são das tribos celestiais de Judá. E as riquezas de todos os estrangeiros serão ajuntadas ao redor, ouro e prata e roupas em grande abundância. Assim será também a praga dos cavalos, dos mulos, dos camelos e dos jumentos, de todos os animais que estiverem naqueles arraiais, como foi esta praga. E é importante salientar que quando a Bíblia ela falava aqui, por exemplo, em Zacarias, ela usa uma linguagem das coisas que eles tinham naquele momento. Hoje você não vai ver, você não verá assim pessoas
lutando. Tem os muçulmanos que eles também até usam assim cavalaria e tal. Só que você percebe que essa última batalha, ela não se dá à base de cavalinhos, entendeu? Vai ser à base das aeronaves que nós temos, de tanques, de muita coisa que todas as nações se ajuntarão. Por isso que elas vão migrar até a uma região final por causa dos acontecimentos das Taças da Ira. Então eles irão até a Nova Jerusalém, até a Jerusalém para confrontar o próprio anticristo, tá? Então, porque Deus ele vai fazer com que eles se pelejem entre eles mesmo, tá? Isso é uma coisa bíblica que Deus ele sempre fez esse método. Desde o mundo antediluviano, os gigantes lutaram até contra gigantes. Houve a batalha dos 100 mil gigantes. No mundo pós-diluviano, é uma nação querendo conquistar outra, um puxando o tapete do outro, né? Porque todos são maus e, na verdade, nenhum deles são de confiança. Eles se apoiam, mas ao mesmo tempo sempre estão um contra o outro, né? Sempre foi assim. E aí diz assim. Aqui a grande parte que o verso chave que eu vejo que as pessoas elas confundem e acabam achando que é um reino de pó aqui, que Jesus vai ficar aqui, sendo que elas precisariam ter uma tradução correta de Zacarias. Por exemplo, diz: E acontecerá que se alguma das famílias da terra não subir a Jerusalém, quando fala não subir, tá, significa aqueles, o verbo subir aqui é o mesmo verbo subir de e subirão com asas de águia. E não se cansarão e correrão, aquele verso famoso de Isaías. É o mesmo verbo, é o verbo de subir, de ser elevado, ou seja, aqueles que não forem ressuscitados, aqueles que não forem arrebatados para a Jerusalém, a nova Jerusalém, para adorar o Rei, o Senhor dos Exércitos, não virá sobre eles a chuva. Que chuva é essa, gente? A festa dos tabernáculos, Paulo ele já falou, pesquisem depois, eu não peguei a passagem aqui, mas tabernáculo significa corpo. Tá. E a festa dos tabernáculos, que era a festa das cabanas também, ela sempre significou o quê? Os corpos daqueles que serão ressuscitados. Ou seja, a festa das cabanas, quando você pega no período, tá, dos hebreus ali, que tempo ocorria isso? Era a estação das chuvas. Isso que é interessante. Por isso que é dito que, sobre estes, aqueles que não ressuscitarem, a eles não cairá essa chuva, ou seja, não haverá festa do tabernáculo de tabernáculos para eles, não haverá essa ressurreição para eles. É isso que a Bíblia está colocando numa linguagem para que eles pudessem compreender aqui. A mesma coisa como a batalha de pragas dos cavalos, dos jumentos, etc. Sendo que nós sabemos que hoje os exércitos eles não são a base de cavalinhos, né? Mas eles são a base de algo muito mais mecanizado, né, modernizado, né, com um viés um pouco diferente. Só que é isso que Deus está falando aqui em Zacarias para esse povo, onde ele está prometendo que aqueles eles vão ser poupados disso, eles vão ressuscitar, eles vão estar numa Jerusalém que ela nunca mais terá problemas, onde aqueles que são maus eles serão consumidos, eles serão queimados vivos, né? E aí diz: e se as famílias dos egípcios não subiram, ou seja, não foram arrebatadas, nem vier, não virá sobre eles a chuva, virá sobre eles a praga com que o Senhor ferirá os estrangeiros que não subirem, olha aqui, para celebrar a festa dos tabernáculos, tá? Ou seja, essa festa dos tabernáculos não significa que Deus vai ter uma Jerusalém terrena e Deus ele vai falar assim: ó, vocês são obrigados, nunca Deus fez isso na Bíblia, nunca, em nenhum momento, e não vai ser em outro período que vai obrigar pessoas a servi-lo. Com o interesse de que caia chuvinha neles. Vocês estão compreendendo como que é a linguagem aqui? Ou seja, digamos que Deus ele falasse assim: ó, se vocês não subirem até Jerusalém, não vai cair chuva em vocês, vocês são obrigados a fazer isso, tá bom? Sabe? Ou vou queimar vocês vivos se vocês não fizerem isso. Não existe isso, tá? Agora, se vocês compreenderem que Deus está falando sobre o juízo dele, aqueles que não subirem de ressurreição, por isso que o próprio termo subir é o mesmo termo em hebraico para subir, de elevar-se, de voar. Tá, de ser elevado, né, de ressurreição, aí vocês começam a compreender. Ah, então Deus não está obrigando, ele está falando que ele vai castigar aqueles que não participarem, não fizerem parte da festa dos tabernáculos, ou seja, festa dos tabernáculos, ressurreição dos corpos, tabernáculos, tá? Esse será o castigo do pecado dos egípcios. Por que que Deus ele dá o exemplo de egípcios, por exemplo? Porque os egípcios eram os que assolavam a Israel naquele tempo, eram nações conhecidas por eles, então ele dava o contexto temporal para eles naquele texto, naquele momento. E nós hoje sabemos que esses egípcios já representam todos aqueles que servem ao Egito, à Babilônia, a Satanás, etc., e que acabaram se rendendo ao sistema do mundo.
Né? Se trata de outros, do povo egípcio que está hoje. O povo egípcio que está hoje, né? Claro que essas pessoas lá têm hoje muitos muçulmanos que não seguem a Cristo e tal, mas não é nem o mesmo povo egípcio que era o povo egípcio do contexto aqui de Zacarias, por exemplo, né? Eles foram, acabaram indo mais para baixo, porque houveram outras revoluções e hoje nós temos lá vários árabes, povos árabes, etc. Mas esse não é o caso. O que eu quero dizer é que o texto aqui está falando que aqueles que não participarem da festa dos tabernáculos, ou seja, ressuscitarem, não participarão dessa chuva, dessa bênção, serão queimados vivos. Tá? Por isso que diz, naquele dia será gravado sobre a campainha dos cavalos, santidade ao Senhor. E aí diz, e as panelas na casa do Senhor serão como bacias diante do altar. Ou seja, haverá um sacerdócio. E esse sacerdócio não se trata de sacerdócio físico. Mas Deus, ele dá um exemplo para que eles possam compreender isso. Aí diz, todas, né, as panelas em Jerusalém e Judá serão consagradas ao Senhor dos Exércitos. Todos os que sacrificarem virão, e delas tomarão e nelas cozerão. Naquele dia não haverá. Olha que interessante isso aqui. Eu já fiz uma leitura uma vez, numa outra live, falando sobre o milênio. Isso aqui significa Nephilim, tá? Não haverá nunca mais algum ser maligno. Ele diz, naquele dia não haverá mais Cananeu na casa do Senhor dos Exércitos. Compreende a questão da semente e da serpente? Hoje, quando alguém lê isso aqui, que eles não compreendem a questão da guerra das sementes, o cara ele nem entende, ele fala cananeu assim, mas ele não compreende a profundidade disso aqui. Não haverá mais Nefilim na casa do Senhor dos Exércitos. Ou seja, no mundo, nesse reino futuro, não haverá mais Nefilim. Não haverá mais esses caras, tá? Então, isso aqui é só uma leitura de Zacarias 14, com essas chaves, com esse entendimento, para que vocês compreendam o quão a religião ela acaba lendo de uma maneira para vocês e acaba dizendo que vão ter, tipo, sacrifícios, bichinho morrendo, e fica aquela confusão, né? Porque eu já vi alguns também pegando passagens de Ezequiel, onde fala de um templo, onde Deus ele fala que aquele seria o templo ideal para o povo de Israel naquela época. Só que eles não cumpriram, eles não seguiram a Deus, então aquele templo ele coloca como um exemplo de como eles deveriam ser, mas não ocorreu. E eu já vi caras, pregadores, colocando que aquele templo em Ezequiel, seria o templo do milênio. Sendo que aí eles defendem que no milênio os animais estarão ali bonzinhos e tal. E naqueles próprios versículos lá, mostra que existem feras perigosas, né? E aí como que fica? Se é um milênio literal e que os bichinhos estão bonzinhos ali um com o outro, como que aquilo seria o templo do milênio, sendo que fala que tem feras matando os animais? É uma confusão, eles não conseguem, não fecha, nunca a conta nunca vai fechar se você não compreender que a questão atemporal e a questão da linguagem que Deus ele usa na Bíblia, ela é muito mais assim, metafísica, muito mais. Se você não tiver a chave correta, você vai inventar doutrinas, né? Por isso que o Apocalipse ele tem várias linhas de escatologia, várias linhas de entendimento, porque não os caras eles não têm essas chaves. Então tem uns que defendem que os 144 mil estão entre nós hoje. Tem uma denominação aí, né? Não quero ficar assim, não é falando mal, mas quando a gente fala a verdade, não significa falar mal, viu, gente? Mas assim, tenho os testemunhos de Jeová, respeito as pessoas e eu sei que Deus ele vai salvar muitas vidas de testemunhos de Jeová, de católicos, de até espíritas vão ser salvos mediante o nível de conhecimento que Deus ele é justo para julgar cada um, tá? Mas nesse caso, as pessoas apregoam coisas que tem os 144 mil, então o pessoal está ali fazendo obras aqui, buscando ser um dos 144 mil, sendo que a escritura ela mostrou que foram mártires. E que eles já foram primícias, que eles já foram levados. Então você não pode ficar pensando nisso, esperando que você vai ser um dos 144 mil. Essa é a religião, né? A religião ela dá chaves equivocadas. Agora, se você compreende o mundo atemporal, você vai entender que esses 144 mil já foram levados, né? Bom, deixa eu então dar continuidade sobre o livro de Apocalipse. Vamos fazer a leitura do capítulo 19. Algo que eu também, assim, antes quero mostrar aqui para vocês. Depois vocês parem aqui, eu vou também colocar no Telegram, compartilhar essa questão aqui. Show. Que eu acho importante vocês compreenderem, que é o seguinte. Estão vendo aqui no canto da tela? São seções, tá? É como o Apocalipse, ele deve ser lido, compreendido. Primeira seção, que é Cristo no meio dos sete candeeiros, ou candelabros, tá? E a questão dos sete espíritos. Tanto que, em parte, vocês verão que eu separei mais ou menos as lives nessas sessões, tá? Não perfeitinho, assim, porque
Para não dar tanta live, né? Eu quis resumir, mas percebam que o Apocalipse ele é organizado. Ele não é uma questão cronológica. Ele mostra visões, depois ele repete ou mostra outras, como que eu posso dizer, detalhes dos mesmos acontecimentos. Tá? Depois é mostrado na segunda sessão a visão do céu e dos sete selos. Na terceira sessão, a gente já fez a leitura das sete trombetas. Depois, a quarta sessão mostra sobre o dragão, né, que tem o capítulo 12 em específico. Ele é um capítulo muito atemporal, que mostra, volta lá no mundo, na Guerra dos Anjos. Depois, ele faz uma declaração daquilo que ocorrerá com Israel e no futuro, que Satanás, ele com sua semente, vai perseguir a semente, os remanescentes, a semente justa. Né? A quinta sessão mostra as sete taças da ira. A sexta sessão, a queda da Babilônia, até o capítulo 19, aqui que eu vou fazer a leitura. E a sétima sessão, a grande consumação. Tá? Só que vocês perceberão que, ao fazerem as leituras, todos esses capítulos eles estão entrelaçados, porque é a mesma coisa que eu dissesse o seguinte: eu contasse uma história para vocês sobre a Branca de Neve e os Sete Anões. E aí, antes de chegar no final, por exemplo, da história. Tá, eu deixasse a questão, por exemplo, daquilo que ocorreu com a Rainha Má só para o finalzinho. Eu posso falar dela um pouco antes, mas depois eu vou falar novamente sobre ela. E aí eu não posso pegar e criar uma história que eu estou narrando eventos específicos. Uma hora eu falo sobre os Sete Anões, uma hora eu falo sobre a Branca de Neve, uma hora eu falo só sobre a maçã. E criar uma linha cronológica. Da forma que eu estou relatando, sendo que na verdade eu estou detalhando, e aí sim as pessoas vão criar aquele quebra-cabeça, aquele montante, e compreender essa linha temporal. O Apocalipse ele deve ser lido assim. Se vocês lerem de alguma outra maneira, tipo cronologicamente, todas essas questões que estão aqui, vocês vão criar um monte de doutrinas e um monte de confusão. Vai ter um monte de batalha, vai ter um monte de queda de Satanás e ele cai e prende, fica aquela confusão. Né? As pessoas não compreendem que as taças, as trombetas e todos os eventos que eles seguem, eles têm inclusive alguns eventos parecidos que você percebe que o Apocalipse ele reconta, só que ele mostra que são como se fossem ecos que vêm lá do mundo passado e eles vão crescendo, vão crescendo, vão crescendo. É algo progressivo. Né? E é a mesma coisa que. Como que eu posso dizer? Um tsunami, sabe? Que ele se dá e a onda vai crescendo, vai crescendo. Então, as taças, elas são tipo como se fosse o eco das trombetas, só que agora com tudo batendo na terra, né? E é isso que as pessoas precisam compreender. Os selos já foram abertos. Então, faltam as trombetas, só que elas também já foram soadas, só que o eco delas total vai cair para o nosso tempo agora. Eu creio, né, que somos essa geração. Ou para a geração de nossos filhos, no máximo. Porque a gente percebe isso, e Deus ele deixou muitas pistas sobre isso. Jesus ele deixou muito claro que nós estudássemos a questão dos sinais, etc. Então, isso aqui é muito importante vocês compreenderem, tá? Então, vamos fazer a leitura aqui do Apocalipse 19. E depois dessas coisas, ouvi no céu uma grande voz de uma grande multidão que dizia: essa grande multidão são os salvos já, ao toque da última trombeta, que já ressuscitaram, tá? Então, Deus ele agora está contando detalhes, como eu já fiz na live passada, falando sobre a queda daquela mãe das abominações, daquela entidade que também está ligada a Satanás, né? Que ela influencia Satanás e que sempre influenciou os reis da terra. E a queda da sua cidade literal, que era uma tecnologia, uma cidade que vive no mundo também espiritual e que vai cair, literalmente. Assim como a Nova Jerusalém voadora, existe a Babilônia voadora. Como eu já coloquei várias coisas, talvez pode parecer estranho, né? E as cidades aqui se prostituíram com esse sistema também e tal, se prostituíram tanto literalmente em relações sexuais mesmo, relações com demônios, etc., como de várias maneiras, com suas idolatrias, até porque as idolatrias do mundo antigo sempre foram um tipo de orgia literal, cultos de fertilidade, nascimento de seres malignos, literais. A idolatria sempre foi conectada a isso, tá? Por isso que Deus ele sempre usou a questão, e ele sempre vai usar os termos de prostituição e fornicação e etc. e tal. E aí diz, Aleluia, que dizia, Aleluia, a salvação e a glória, a honra e o poder pertencem ao nosso Deus,
Porque verdadeiros e justos são seus juízos, pois julgou a grande prostituta, que havia corrompido a terra com a sua fornicação, com a sua prostituição, e das mãos dela vingou o sangue dos seus servos. E outra vez disseram, aleluia, e a fumaça dela sobe para todo sempre. E os 24 anciãos, ou seja, já daqueles que já estão, desde os primeiros capítulos sendo mencionados, tá? Estão no mundo atemporal. Os quatro seres viventes prostraram-se e adoraram. Esses quatro seres viventes são quatro anjos, os grandes arcanjos, tá? E adoraram a Deus, que estava sentado no trono, dizendo, amém, aleluia. E saiu uma voz do trono que dizia, louvai o nosso Deus, vós todos os seus servos, e vós que o temeis, assim pequenos como grandes. Ou seja, todas as hierarquias, tá? Pessoas de todas as classes, etc., todos os anjos. E eu ouvi como que a voz de uma grande multidão, e como que a voz de muitas águas, e como que a voz de grandes trovões, que dizia, aleluia, pois já o Senhor Deus Todo-Poderoso reina. Ou seja, ele tem o controle naquele mundo atemporal. E a plenitude de tudo isso, ela se dá, vai se dar agora no como que eu posso dizer? Quando as taças, elas matarem a todos, ele vai dizer assim, olha, louvem o Eterno, porque tudo aquilo que ele prometeu, né, se cumpriu. Regozijemo-nos e alegremo-nos e demos-lhe glória, porque vindas são as bodas do Cordeiro, e já a sua esposa se aprontou. E foi-lhe dado que se vestisse de linho fino, puro e resplandecente, porque o linho fino são as justiças dos santos. Então aqui explica que essa esposa do Cordeiro, ela está ligada a algo macro. Satanás, ele teve uma entidade, uma consorte literal. Agora, ocorre aqui, isso eu ainda não quero tratar com vocês, mas Jesus, ele possui um corpo macro, um tipo de casamento diferente que foi dado a ele, onde nós formamos esse corpo. Agora, eu quero salientar o seguinte, os homens, tá? Nós que somos homens masculinos e ressuscitaremos, nós somos linhagens de reis e sacerdotes. Preste bem atenção que a escritura ela não fala linhagens exatamente de sacerdotisas. As mulheres, elas exercem um tipo de sacerdócio dentro de si, na casa, tá? Porque a casa é como um tipo de templo. O teu corpo é um templo. Tudo isso é bíblico, tá? E vocês mulheres levam a Arca da Aliança no ventre, tá? O ventre de vocês, o útero, é uma alusão já à Arca da Aliança. O feminino está ligado a isso, a figura do Espírito Santo está ligado a isso. Só que é interessante que o exercício de sacerdócio, ele é algo masculino naquilo que é o reino de Deus. Ele está ligado aos homens como reis e sacerdotes. E as mulheres formam um tipo de corpo. A verdadeira noiva, né, está ligada a Jerusalém, tá, e ao grupo de mulheres que se casam com o Cordeiro. E aí é para que vocês peçam, aí é algo pessoal de vocês, orem e peçam a compreensão disso. Vocês se casam com Jesus. As viúvas, tá? Às vezes as mulheres, as viúvas, às vezes falam... Por isso que a escritura fala que Yahweh é seu marido. Porque o termo Yahweh, no Velho Testamento inteiro, tá? O tetragrama, ele alude a Cristo. Não é a figura exatamente do Pai. É como um sobrenome que Deus, o Pai, deu a Cristo, tá, a ele, para que ele fizesse uso em todo o Velho Testamento. Então, quando fala que ele será seu marido, é porque ele tem um tipo de casamento diferente, de união. E algumas pessoas falam assim, Samuel, é só simbólico. Ok, mas peçam a Deus para que vocês compreendam todo o mistério disso. Há coisas muito profundas, mas não cabe a mim. Bom, vou colocar aqui para vocês. E diz, e a sua esposa já se aprontou, e foi-lhe dado que se vestisse de linho, ou seja, corpos de glória, tá? Só com vestes se adentra nessa festa, tá? Todos os convidados, etc. E disse-me, escreve, bem-aventurados, felizes, aqueles que são chamados à ceia das bodas do Cordeiro. E disse-me, estas são as verdadeiras palavras de Deus. Eu lancei-me aos seus pés para o adorar. Isso é um anjo que está falando, tá? Com João. Mas ele disse-me, olha, não faças tal. Não faças tal, sou teu conservo e de teus irmãos. Olha só, o anjo está deixando muito claro que ele faz parte dos irmãos, nós somos irmãos dos anjos, somos anjos. Aqui está mais um verso claro, que somos parte da mesma, né, da mesma filiação. Que tem o testemunho de Jesus. Adore a Deus, porque o testemunho de Jesus é o espírito da profecia. E vi o céu aberto, e eis um cavalo branco, que agora ele começa a ver a figura do Messias. O que estava sentado sobre ele chama-se fiel e verdadeiro. Julga e peleja com justiça.
E os seus olhos eram como chama de fogo, e sobre a sua cabeça havia muitas coroas, diademas, pedras preciosas. E tinha um nome escrito, que ninguém sabia senão ele mesmo. Ele tem um código, um nome, que só ele e o Eterno deu a ele, tá? E só ele sabe. E estava vestido de veste tingida em sangue, e o nome pelo qual se chama é a palavra, o verbo, o DNA de Deus. Cristo, ele é o gabarito, ele é aquele que, a partir dele, há linhagens, há uma... tudo é recriado. E seguiam-no os exércitos no céu, em cavalos brancos e vestidos de linho fino, branco e puro. Ou seja, as hostes. Aí você consegue fazer o link de Yahuwah, dos exércitos. Yahuwah, Sabaoth. Né? E aí vocês vão dizer assim, não é o Pai ali? Na verdade, o Eterno, ele conferiu a Jesus todo o poder e governo de todas as coisas, exceto acima de Deus. Tá? Mas ele conferiu isso tudo completamente a Cristo. Então, Cristo é quem sempre tratou com os judeus, com os hebreus no deserto. Sempre ele tratou com eles em todo o Velho Testamento. Mal sabem eles, que muitos deles negam, né, a Cristo como Messias, que o Yod-Heh Vav-Heh é a figura de Cristo ali, que sempre esteve com eles e cuidando deles. Só que eles acabaram negando, né, ao Messias e não compreendendo a revelação, quem era ele, tá? Pela dureza deles. Provavelmente, por quê? A questão da preexistência significa que eles estiveram muito ligados com a figura do Messias, ao governo dele, e fizeram uma oposição ferrenha a isso. Então, quando eles vêm aqui, vêm completamente ao contrário, e por isso que sempre fizeram essa oposição. Né? Por isso que fizeram parte de um tipo de geração, onde era tudo daquela forma mais, como que eu posso dizer, toda olho por olho, dente por dente, toda bem severa, bem rígida e etc. E diz, e viu um anjo que estava no sol, e clamou com grande voz, dizendo a todas as aves que voavam pelo meio do céu, vinde e ajuntai-vos à ceia do grande Deus, para que comais a carne dos reis, e a carne dos tribunos, e a carne dos fortes, e a carne dos cavalos, e dos que sobre eles se assentam, e a carne de todos os homens, livres e servos, pequenos e grandes. Ou seja, isso aqui existe um símbolo, tá? De que quando esses seres morrerem, tá? Houver esse Armagedon, esse Gog e Magog, a energia que vai ser exalada da Terra, ela vai ser grandíssima. E nada daquilo que ocorre, Deus ele desperdiça. Tá? Essa energia ela vai retornar para nós. Esse símbolo aqui não se trata apenas de aves que nós conhecemos, de animais. Até porque a escritura ela mostra que esses animais morrerão, né? E, na verdade, aqui é uma simbologia. A escritura ela usa muito a questão de aves para anjos. Tá? Numa outra live que eu fiz, eu tinha separado várias passagens que mostram que essas aves elas estão sendo simbolizadas por anjos. Ou anjos simbolizados por aves. Né? E, na verdade, significa que nós, todo o exército de Cristo, se alimentará literalmente de um banquete de energia. Vai ser como se fosse o golpe contrário daquilo que eles sempre se alimentaram, da carne física e sangue dos profetas, dos eleitos, etc., né, daqueles que servem a Deus, será um efeito contrário. Não que você vai pegar a carne física do mundo material aqui, mas a energia que será exalada retornará para os eleitos, para os salvos. Tá? Nós nos fortaleceremos. Eu sempre dou o exemplo disso, porque quando eu lembro quando jogava videogame, tinha aqueles jogos onde você está combatendo algum tipo de inimigo e tal, e aí aquele inimigo se transforma numa espécie de energia que vai para o teu corpo. Porque de onde os caras tiraram essa ideia, né, em videogames ou filmes mesmo, né, mas principalmente em videogames? E aquilo vai tipo fortalecendo e você vai ganhando pontos. É a mesma coisa do mundo espiritual, né? É que todas essas coisas são sombras daquilo que são memórias, e as pessoas criam isso em jogos, em filmes, em séries, em conteúdo, em quadrinhos, em livros e etc. Na verdade, tudo isso são memórias de uma realidade espiritual que ocorre. Aliás, os demônios eles se alimentam da energia das pessoas, mas as pessoas pouco imaginam, né? Então, nós muitas vezes esquecemos que isso ocorre, e eles se alimentam mesmo da energia das pessoas. Dando continuidade. E vi a besta e os reis da terra e seus exércitos reunidos para fazerem guerra àquele que estava sentado sobre o cavalo e seu exército, ou seja, a guerra contra Cristo, tá? Que sempre mostrando novamente a cena da guerra. E a besta foi presa, e com ela o falso profeta, que diante dela fizera os sinais com que enganou os que receberam o sinal da besta e adoraram a sua imagem. Estes dois foram lançados vivos no lago de fogo que arde com enxofre.
E os demais foram mortos com a espada que saía da boca, que estava sentado sobre o cavalo, e todas as aves se fartaram das suas carnes. Dando continuidade agora ao capítulo 20. E vi descer do céu um anjo que tinha a chave do abismo e uma grande cadeia na sua mão. Ele prendeu o dragão, a antiga serpente, que é o diabo e Satanás, e o amarrou por um dia divino. Por que eu gosto de fazer a leitura um dia divino? Porque 1.000 anos para Deus é como um dia, e um dia para Deus é como 1.000 anos. Por que que eu falo isso? Porque Pedro e o Salmo, Pedro ele mencionou um Salmo, tá? Eles tinham a noção da questão do atemporal. E vale salientar isso, porque quando fazemos uma leitura com essa noção, você não joga para tempos humanos isso aqui. Porque tudo isso aqui são coisas do Apocalipse, são coisas do mundo atemporal, portais abertos, entidades entre nós, etc. Só que agora todo o mundo espiritual está aberto. Então você está falando sobre um tipo de nível assim. Se você entender as coisas como posso dizer assim, 1.000 anos terrenos, a Jerusalém física e a coisa, haverão perguntas que será impossível você responder, que eu vou colocar depois para vocês. Eu quero que depois vocês consigam, então, responder para mim no chat como fica a questão, certas questões de ressurreição, certos versos que mostram aquilo que eu já li no início da live, onde carne e sangue não podem entrar e adentrar um reino de Deus. E que é muito claro que a volta de Cristo, ela elimina tudo, e ali, primeira e segunda ressurreição, já terminam com tudo, acabam com tudo. Ao toque da última trombeta, acabou. Não tem mais ressurreição de justos. Tá? Então, o que seria, então, esse milênio físico que os caras inventaram? É uma teologia muito mais contemporânea, de um entendimento equivocado. E onde o anticristo vai enganar muita gente com isso. Então, aqui é dito que Satanás ele foi aprisionado por um tempo divino, um dia divino. Eu quero compartilhar aqui com vocês umas imagens. Eu não quero que vocês deem risada, tá, pessoal? Mas eu sei que eu fiz de improviso algo bem interessante aqui, que é o seguinte. Aqui, vou desenhar numa folha aqui. Acho que vocês estão vendo aqui, tá? O atemporal, o Kairos, né? A guerra dos anjos, e Jesus ele é morto. Está conectado com aquele evento de quando ele veio aqui em Terra. E aqui o Cronos, a região que nós chamamos de Primeira Terra. Esse lugar ele foi isolado, tá? Foi isolado isso aqui, ó, tá? Quando houve essa guerra, Deus ele isolou esse lugar. E é aqui quando Adão e Eva eles foram expulsos, porque a nossa prova ela seria em outro lugar. Deus iria colocar a gente. Colocou a gente no Éden, nós nasceríamos ali. Mas o homem acabou sendo expulso, então, essa primeira terra que ficou isolada, onde os anjos foram jogados, os anjos que caíram, tá? Que seguiram a Satanás, etc. Então, agora estamos com duas linhagens seguindo dentro desse Cronos, tá? Agora, outra imagem que eu queria. Isso aqui é. Não sei se vocês vão compreender. Tá com sombra aqui, mas. Prestem bem atenção. Isso aqui são como se fossem dias divinos, tá? Essa primeira faixa. O atemporal. Vamos dividir isso aqui, ó, tá? Eu estou providenciando, pessoal, uma lousa, tá? Eu vou começar depois fazer as lives com uma lousa e vou escrevendo assim que fica mais fácil, né? Tem muita coisa que vocês querem exemplificar e eu creio que para as pessoas é mais fácil observarem com gráficos, né? Então, aqui temos um dia, 2 dias, 3 dias no mundo atemporal, tá? Divinos. Prestem bem atenção que por que que eu fiz quadros menores aqui, ó? Eles foram aumentando com o tempo. Para que vocês compreendam que nos nossos milênios, ó, o mundo antediluviano, o tempo ele era um pouco mais demorado. Pós-dilúvio foi diminuindo. Na época da Babilônia, né, do cativeiro babilônico, foi diminuindo. Cristo veio aqui, inclusive está conectado à prisão de Satanás, tá? Percebam que nossos últimos séculos aqui, ó, do sexto para o sétimo dia humano, eu coloquei aqui, ó, Armagedon, tá? Aqui está escrito Armagedon, vai diminuindo. Os nossos dias, lembra que a escritura ela diz que os dias, ó, tanto que eu coloquei aqui, dias abreviados, os nossos dias estão sendo abreviados. O tempo de agora não é o mesmo tempo do mundo antediluviano. Existe algo científico que se chama frequência Schumann. Por isso que algumas pessoas falam, mas Samuel, da morte de Cristo para agora, no final do sexto para o sétimo milênio, se passaram 2.000 anos, né? Se fosse então 1.000 anos que está reinando lá no mundo atemporal, como que fica para nós? É que. No mundo atemporal, esses 1.000 anos, eles são diferentes, tá? O mundo atemporal de Deus, o tempo lá é diferente do nosso tempo, tá? E os nossos dias estão sendo abreviados. Então, é como que
está encurtando. A gente já tem sentido isso quando a gente, eu era mais jovem, eu percebia que realmente o dia ele demorava um pouco mais. Hoje o dia ele não demora igual. A gente sente isso. A gente sente isso e não é só pela correria do dia a dia. A gente sente que a hora é mais curta. Há momentos que, quando eu já fiz orações, etc., os próprios segundos do ponteiro do relógio, você consegue sentir que ele não tem a mesma demora antiga daqueles segundos, que eu posso dizer, de 30 anos atrás, etc. E existem experimentos de frequência Schumann, por exemplo, que desde os anos 90, eles dizem que está diferente daquilo que seria os anos 40, dos anos 30 e etc., quando se iniciaram alguns experimentos sobre isso, de tempo. Então, o nosso tempo está cada vez mais sendo abreviado. É por isso que, após a morte de Cristo, já se passaram 2000 e vamos colocar aí, 2023 anos, 2028 anos, mais ou menos, da morte de Cristo para agora, tanto que eu coloquei mais ou menos 30 antes de Cristo, tá? No calendário gregoriano que nós temos. Mas esse tempo desse reino, desse dia divino, que as primícias já estão reinando, 144 mil já estão lá reinando no mundo atemporal, está passando esse tempo para nós aqui, porque o nosso tempo está sendo abreviado e é diferente o tempo daqui do tempo celestial. Tá? Espero que isso tenha ajudado a que vocês compreendam um pouquinho. É um gráfico, não é muito bonitinho, né? Mas só, ainda vou fazer algo legal, algo bonito. E numa lousa eu creio que seria mais ideal, né? Mas eu creio que vocês estão compreendendo isso. Então, eu vou fazer uma leitura de um texto que eu peguei e separei, de um estudo, e eu vou fazer uma leitura para que vocês meditem sobre essa questão. Tá? No momento da vinda de Jesus, ele estabelecerá um reino de um dia divino. É um dia divino ou um reino eterno? A Escritura, ela diz que é um reino eterno. Esse assunto ele divide a maioria dos cristãos evangélicos, principalmente. Tá? Nenhum assunto ele é tão controvertido em teologia do que aquilo que eles chamam de milênio. Eles gostam de chamar, quando eles falam desse mil, eles chamam de milênio. Tá? O termo não é milênio, o termo é mil anos. Eles falam mil anos é milênio. É que quando você vê milênio, você vê como um bloco de tempo. E quando fala mil anos, o termo mil anos, ele é um pouco diferente, por quê? Ele está conectado àquilo que os salmos diziam, mil anos. Quando os salmos falam sobre esses mil anos, fala mil anos para Deus como um dia e um dia como mil anos. O salmo está deixando muito claro, e Pedro também menciona isso tão claramente, que ele está mostrando, olha, o tempo de Deus, ele não se tarda, mas o tempo dele lá é diferente. O tempo dele, um dia, é como mil anos terrestres aqui. É isso, ele está fazendo uma comparação e mostrando que claramente que não é algo que a gente pode ficar esperando. Tanto que Cristo ele fala, a vocês não compete saber os tempos e as dispensações. Por quê? Porque o tempo de lá é diferente. Os caras nem têm cabeça e capacidade muito para saber isso. Nós hoje estamos num momento que estamos num mundo derradeiro, e Deus está permitindo que o conhecimento venha para nós sobre o multiverso, sobre o atemporal, sobre viagens no tempo, sobre várias coisas, porque está se aproximando isso para nós. Então, ele não está deixando a gente perdido, uma geração completamente perdida e ignorante disso. Nós estamos tendo a compreensão espiritual de muitos desses assuntos, porque está próximo esse tempo. E a gente não pode ser enganado pelo anticristo, porque o anticristo ele não pode prometer duas coisas para vocês: corpo de ressurreição e Nova Jerusalém. Ele pode sim prometer o quê? Através do transhumanismo ou tecnologias, mundo físico e Jerusalém de poeira física. Isso ele pode. E se ele consegue, ele vai enganar a muitos. Prestem bem atenção. Nunca o anticristo, nunca Satanás vai poder te dar o acesso para a Nova Jerusalém e nem a corpos de ressurreição. Tanto que os demônios estão morrendo, eles estão sofrendo, né? Eles estão cada vez mais perdendo, porque eles estão perdendo sua energia, eles estão longe da fonte, por isso que eles se alimentam de nós. Tá? Então, dando continuidade. Sobre o assunto que diz a respeito ao futuro, quase ninguém tem certeza absoluta, né? E existem muitas controvérsias e muita especulação sobre esses assuntos. Agora, há basicamente quatro posições sobre essa questão de milênio, que se chama de milênio, tá? Amilenismo, pós-milenismo, pré-milenismo histórico e pré-milenismo dispensacionalista. O termo amilenismo, eu não acho ele um termo bom, porque ele sugere que não amilenismo seria não milênio, não existe milênio.
E amilenistas, eles nem creem que, não é dessa maneira, eles creem que há um período. Agora, eles não acham que é um reino de 1.000 anos literais humanos. Isso, o amilenismo está correto, né? A linha deles. Há outros pontos que eles também não estão corretos, mas a parte de contagem de tempo deles, eles compreenderam que a Bíblia não é essa contagem que a gente faz, né? Que a gente está imaginando. E que Cristo estabeleceria um tipo de reino nessa terra física, tá? Então, o amilenismo, aliás, esse entendimento de reino numa terra física, é o mesmo entendimento dos judeus que não aceitaram a Cristo. Por quê? Tudo eles pensam e trazem para o material. Eles são materialistas, onde eles pensam, ah, Jesus vai reinar só para um povo, onde um povo especial, porque eles não compreendiam que entre as nações estrangeiros, que a Escritura às vezes fala gentios, mas que entre os estrangeiros, ao ser humano, e o ser humano é Israel. Eles não tinham essa compreensão, eles achavam que só quem estava ali naquela parte geográfica e que nascia ali mais próximo deles que é participante de Israel ou é Israel. Sendo que Israel todo ser humano é Israel. E todo Néflin, todo espírito do maligno é Babilônia. E todo ser humano que se une ao sistema da Babilônia é contado com essa Babilônia, como se fosse um Néflin. Ele não é Néflin, mas ele é contado como um Néflin. Então só tem essas três coisas. Aqueles que são Israel, só que os que são Israel estão o quê? Em prova. Todo mundo que nasce nesse mundo está em prova. O único que veio aqui em carne, que não está assim, que não veio porque falhou, é Jesus. O único. Todos os outros, até mesmo os heróis da fé, eles tiveram um nível de falha, um nível de responsabilidade, por isso vieram aqui. Claro que o nível deles, quando chegaram aqui, você pode ver que Enoque foi até tirado antes, porque era uma pessoa justa, e mesmo em carne, seu comportamento ele era diferente de uma outra pessoa, de um cara como eu. Eu não sou ninguém, por exemplo, nesse sentido. A gente não deve se desprezar, mas perto dos heróis da fé, né? Então, a mesma coisa. Então, o amilenismo, ele entende que o reino de Cristo, que o atemporal, já está em atividade, e eles estão corretos nisso. Tá? E que tudo isso já começou com a primeira vinda de Cristo, estão completamente corretos disso. E que esse período ele vai ter, não um término, mas ele vai ter um tipo de evento principal na segunda vinda de Cristo, que é a instauração de novos céus e nova terra para todos. Por quê? Vai se completar o número de conservos. Lembra que eu sempre falo para vocês, ó, tem um número de pessoas que precisa nascer, que prova para a existência, e que essas pessoas, ao nascerem, elas vão para aquele lugar onde seria o ideal que Deus ele colocou ainda que nós iríamos nascer, o Éden. Não era nem para nascer nesse lugar aqui. O pós-milenismo, ele defende que o milênio também ele é antes dessa segunda vinda de Cristo, só que eles têm uma visão materialista. Porque eles acham que, em dado momento, olha a visão deles, que vai ter um tempo de prosperidade e paz, de pura pregação do Evangelho, que o mundo vai ficar bonitinho e o reino de Cristo vai continuar aqui na Terra e vai ficar tudo lindo. Através de pregação do Evangelho. Isso parece que eles não leem a Bíblia, né? Não, não é o que a Escritura diz. A Escritura nunca colocou que, através da pregação do Evangelho, que tudo ia ficar em paz e que essa terra aqui vai continuar e que é assim, né? Então eles misturam uma visão do atemporal, do amilenista, com uma visão dos milenistas. Eles meio que misturam. E para mim, inclusive, a visão mais equivocada e mais fraca, porque a Escritura é muito clara nas profecias que o mundo ele vai de mal a pior. Não, não existe, eu não sei como que eles compreendem que depois, através de pregações lá, não sei, que o mundo vai ficar, todo mundo vai ficar bonzinho e etc, né? É que eles também não compreendem que existe a semente da serpente, não compreendem que há um limite que Deus ele colocou para o mundo, onde ele vai tacar fogo em tudo isso aqui. Eles não compreenderam ainda, então eles acham, misturam as duas visões. E, inclusive, que Jesus estabeleceria um reino a partir da Jerusalém física que conhecemos. Eles também creem que é a Jerusalém física, porque eles leem o texto, eles não conseguem fazer aquela diferenciação que a Jerusalém daqui, o Monte Sião, que as coisas daqui são uma alusão já ao mundo de lá, que é para lá que nós vamos, né? E o pré-milenismo dispensacionalista, ele se parece com o pré-milenismo histórico, mas ele tem uma expectativa de um milênio futuro e literal, tá? De um milênio físico aqui e tal, com certos detalhes específicos.
O dispensacionalismo, ele se distingue, tá? Duas vindas de Cristo, onde eles falam que tem uma primeira etapa de arrebatamento dos salvos, e uma, aí depois eles dizem que tem 7 anos de tribulação, eles fazem um monte de, né? Aí tem, tá ligado principalmente àquela questão, essa é a visão macro das igrejas hoje, e a visão mais errada de todas, onde muitos que, quando vier a tribulação, e a pessoa se vê aqui nesse momento, quando ela não for daquelas tribos, as tribos que vão sendo levadas uma antes que a outra, né? E a pessoa estiver aqui, porque Deus tem um motivo que você tem uma tribo celestial, que você talvez vai permanecer um pouco mais de tempo aqui, porque está ligado a uma hierarquia, alguma coisa que aconteceu no mundo celestial, então você vai ficar mais tempo aqui para apregoar e ajudar pessoas. Deus, ele tem um sentido, e há outros que serão antecipadamente. Por isso que existem pessoas que nascem em alguma época, ou algum momento que as pessoas, ah, fulano é do signo tal, parece que tem dom para a liderança. É porque são hierarquias que Deus, ele foi colocando. Então, por isso que ela é levada antes, mas por quê? Mas ao longo de sua vida, ela vai ter geralmente um outro tipo de atitude em relação a muitas coisas, e tudo isso Deus, ele leva em conta. Isso é muito profundo. Mas o pré-milenismo, dispensacionalista, ele é um dos piores, que ele crê em igreja que é arrebatamento secreto, né? Fazem divisão que o povo judeu é uma coisa, eles falam que igreja é outra, eles parece que não leem a Bíblia, que a escritura deixa muito claro que nós somos a Israel, que não há diferença de grego, de hebreu, de nada, nós somos Israel, assim como a escritura divide povo do mal, Babilônia, povo do bem, Israel. Simples. Então eles fazem uma divisão e eles creem que foi inventado esse tipo de teologia porque ela afaga, ela deixa o povo mais confortável. Tipo assim, ah, quando vier o momento difícil, eu tô fora, eu vou sumir daqui e vou estar tranquilo, né? Sendo que, na verdade, a escritura, ela fala, ela sempre protegeu, a escritura era muito clara, sempre protegeu o seu povo no meio das aflições. Essa é a grande prova, inclusive, né? Houveram os mártires, aqueles que podem e vão perder a vida. Ao longo dos tempos perderão, mas foi colocada essa teologia porque isso deixa o crente acomodado, né? Ele fala, ah, que gostoso, eu vou sumir daqui, eu não preciso me preocupar com nada, né? Mas na verdade você verá, você provará da proteção de Deus. E dessas quatro posições, tá, que eu coloco, a gente tem defensores que eles estudam e etc. Só que eles não têm chaves específicas como do atemporal, principalmente do mundo atemporal. A que mais respeita um pouco disso, ela tem alguns erros, mas ela respeita isso, é a visão que eles chamam de amilenismo, tá? Quando o texto de Apocalipse 20, do verso 1 ao 3, descreve o aprisionamento de Satanás, o texto diz o seguinte: Então vi descer do céu um anjo, tinha na mão da chave do abismo uma grande corrente. Ele segurou o dragão, a antiga serpente, que é o diabo, e o prendeu por um dia divino, por um tempo divino, 1.000 anos. Lançou-o no abismo, fechou-o e pôs-selo. Para que vocês compreendam, existe o apócrifo de Bartolomeu, porque eu já vi gente falar assim, ah, isso é uma visão de agora, porque os israelitas, eles sempre creram no milênio terreno e tal, por isso que eles não aceitaram a Cristo, porque quando Cristo chegou aqui, eles não viram Jesus acabando com tudo naquele momento, porque ele veio com uma mensagem de misericórdia, de amor para aqueles que ainda tinham salvação. Mas eles não aceitaram a Cristo, porque eles esperavam Jerusalém terrena, reino físico, Jesus defendendo um povo e não a humanidade, e um rei que viesse, sabe, fazer esse tipo de ter esse tipo de postura. Por isso que eles não aceitaram. Você que está esperando isso, você está pensando como um judeu que não aceitou a Cristo, misturando com como eu posso dizer, com essa visão errada deles, misturando com o que nós, aqueles que aceitam a Cristo de hoje, tá? O crente, que é um milenista, ele é um simplesmente alguém que aceitou a Cristo com a visão misturada do hebreu, equivocado, daquele que não aceitou a Cristo. Por isso que ele falou assim: perguntam para Jesus, quando será o reino? Né? E ele fala: o reino não é aqui, né? O reino está dentro de vós. Por quê? Porque nós um dia vamos ressuscitar e nós seremos levados para aquilo que a essência do mundo espiritual, por isso que carne e sangue não é do reino de Deus, está dentro de nós quando nós ressuscitarmos. Nós vamos quebrar essa casca, esse corpo e vamos ressuscitar, festa dos tabernáculos, corpos de glória. Coloquem muito isso na sua mente para que vocês compreendam e não sejam enganados pela posição, assim, que eles chamam de milenismo, tá?
onde, como eu disse, Satanás ele vai poder prometer. O anticristo, quando ele estiver na Terra, ele vai falar assim, ele vai se sentar naquela Jerusalém e vai prometer algo para as pessoas. Por quê? Porque isso ele consegue. Corpos de ressurreição em Nova Jerusalém, nunca ele vai conseguir fazer. E é disso, e é dito, fechou e pôs selo. Então, o apócrifo de Bartolomeu, ele diz claramente que Satanás ele foi aprisionado na vitória de Cristo, onde ele desce ao Sheol e ele toma as chaves da vida e da morte de Satanás. E ele é aprisionado naquele momento. Ou seja, os caras tinham noção do atemporal. Isso não é uma invenção de agora, o milenismo, né? Ou essa parte dessa visão do amilenismo, ela está correta. Tá? E aí é dito sobre ele, para que não mais enganasse as nações até se completarem os 1000 anos, esse dia divino, esse tempo, essa dispensação que Deus colocou para Satanás. Tá? E ele vai ser solto o quê? No fim dos tempos, que é. O que é o Armagedon, gente? O Armagedon é a reunião das nações para batalhar contra Cristo. Faria sentido que aí Satanás estivesse soltinho agora. Aí ele é preso. Depois tem um reino físico onde Deus obrigaria pessoas a servi-lo, sendo que todo mundo já ressuscitou. Porque há uma pergunta, prestem bem atenção, uma pergunta que o milenista não consegue responder. Eu sempre dou o exemplo do meu irmão Neemias, onde ele defende o milênio na Terra. Ele não compreendeu essa questão do temporal ainda. E uma vez eu perguntei para ele, eu falei assim, irmão Neemias, tá, então você defende que vai ter um grupo de pessoas, eu não sei de onde eles tiram essa base, mas onde alguns não aceitariam a marca da besta, e aí, na volta de Cristo, ele ressuscitaria uma parte da população. Uma parte, hein? Não é toda. Uma parte só. E a outra ficaria, tipo, isenta. Eu chamo de isentões, né? Ficaria isenta. E outra parte seria morta, que aceitou a marca da besta. Aí esses entram no reino de Cristo. Estão entrando com carne e sangue, hein? Entram no reino de Cristo. E aí eu falo assim, então a morte ainda não está amarrada ali. Não, não está amarrada, né? Fica bem claro. Ah, ok. Então, se um fulano, ele entrou no reino de Cristo, com carne e sangue, estava na ponte, caiu da ponte, morreu, o que que acontece com esse cara? Aí ele ficou pensando, não sabia dizer por quê. A primeira ressurreição já aconteceu, a segunda ressurreição é dos injustos. Se ele é justo, ele vai contar, vai ser contado, vai para o céu ali, vai ter corpo de glória. Epa, por que que não foi antes? A volta de Cristo não foi suficiente para esse cara ser julgado de entrar ali com corpo de glória? Está entrando agora com carne e sangue no reino? Não tem como responder isso aqui, a não ser que você compreenda o atemporal e que o reino de Cristo ele é diferente daquilo que o sistema religioso apregoou. E aí diz, depois disso é necessário que ele seja solto por pouco tempo. Esse pouco tempo é justamente o momento em que o abismo, as dimensões que eu já li nas outras lives para vocês, nos capítulos anteriores, que em dado momento diz que o abismo ele é aberto e os demônios serão soltos, Satanás também será solto nesse momento. Nesse momento, agora, Satanás não está solto. E alguns homens dizem assim, mas Samuel, eu vejo morte, vejo isso, aquilo. A Bíblia está falando que Deus aprisionou demônios ou Satanás? Satanás. Por quê? Porque Satanás ele tem um grande poder e um grande tipo de influência muito maior quando ele estava solto. E ele não está, nesse momento, ainda solto. Quando ele for solto, aí a galera vai compreender. Aliás, isso é tão compreendido até pelo cinema. O que eu vejo de trailers e coisas que falam dessa entidade que vai ser solta e etc, e a galera não captou. Ou seja, os filhos do maligno, ou o pessoal do sistema, que trabalha para o sistema, compreendem indiretamente, ou muitos, eu creio que diretamente, muito mais que a maioria de todos os cristãos hoje. Eles sabem que Satanás está preso, e que ele vai ser solto em dado momento, mas para juntar as nações para a batalha, para a última batalha. Simples assim. Não faria sentido, Deus. Prende e solta, e fica nesse negócio. Ah, vou soltar um pouquinho em pleno milênio de Cristo, fazendo bagunça no milênio de Cristo. Outra coisa, fala que ele engana como a areia do mar, tá? Mais à frente, depois do capítulo, né, 20, fala que ele engana como a areia do mar, um monte ali para a batalha. Olha só, o pessoal ficou no reino de Cristo, Satanás estava preso. Qual o sentido de que essas pessoas observassem e falassem assim, agora Satanás está solto, eu vou segui-lo como areia do mar, a galera vai ali em debanda, a seguir a Satanás para uma batalha contra Cristo, sendo que ele estava preso, ele é um coitado, ele é um nada, né? Um coitado não, né? Mas assim, em termos
né? Não porque ele é justo, né? Mas ele é um nada perto do Messias, e aí ele vai ser solto e a galera ainda vai se debandar, vendo que Cristo ficou ali, então, num reino físico, obrigando os caras a servi-lo, vai ficar ali e vão debandar para ele. Ali, quando fala no final do capítulo 20, está apenas mencionando novamente aquilo que no capítulo 19, 18, etc. e tal, já foram mencionados, de que é a reunião das nações. É aquilo que eu comentei com vocês, que é recontar a história, só que agora com mais detalhes. Se eu estivesse contando uma história lá, como eu falei, da Branca de Neve e Sete Anões, falasse sobre a Rainha Má. Aí só no final eu vou falar novamente sobre a Rainha Má, não é porque é cronológico, mas agora eu vou dar detalhes do que acontece com ela. Então, a escritura aqui, nesse momento, ela está focando, já focou na figura da mãe das abominações, da Lilith, da consorte de Satanás. Está morta. Só que agora Deus vai mostrar qual é a figura principal, o figurão do mal, mostrar qual é o destino dele. Por isso que fala sobre a besta e o falso profeta, que já estão lá, porque eles já foram derrotados. Só que agora a escritura vai dar ênfase do que ocorre com Satanás e qual é a última atitude dele. Então, Deus, ele vai soltá-lo, ele vai permitir que ele seja liberado para juntar todas as últimas nações para a última batalha, porque lembra que eu comentei que o Armagedom, ele é a junção de todos os tempos, todos os seres que ressuscitarão com Jesus e de todas as eras estarão ali junto em um exército completo, é a continuação da batalha dos anjos. E Satanás e todos os seres malignos, demônios, e todos da segunda ressurreição, que são os maus, e aqueles que o seguirem, que estiverem vivos, vão segui-lo, se ajuntarão para a batalha final de todos os tempos. E só isso. Acabou ali. É a batalha final. É o vale do encontro. Tá? Depois eu vou fazer a leitura de Ezequiel para que vocês compreendam. Mesmo que foram usadas alusões ou algumas coisas para a época, tá? Você percebe que Ezequiel 30, 38 e 39, que fala sobre Gog e Magog, é a mesma batalha do Armagedom. Tá? Olho naquela passagem que eu comentei sobre capítulo 19, onde fala das aves, é a mesma coisa de Gog e Magog. Né? Só que no milenismo, na questão de milênio literal, os caras inventaram e disseram que são duas guerras. E fica aquela confusão, sabe? Eu já vi até milenistas mudarem de posição em parte, porque eles falam, ah, Gog e Magog tem a ver com o anticristo. Não, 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 não é, porque aí fica aquela confusão. Eles não sabem, as peças não fecham para eles, porque eles não compreenderam que é a mesma batalha. Por isso que João faz ênfase de mencionar Gog e Magog, que não seria outra batalha, mas a mesma batalha, para que a pessoa lembre. Ah, é Gog e Magog, né? Igual já está nas profecias. O Armagedom e Gog e Magog é na mesma região, é o mesmo fim, é o ajuntamento de nações, eles contra eles mesmos. Tá? E o fogo sendo derramado sobre eles, tudo igualzinho, só que o pessoal não percebeu e não captou. Né? Então, para entendermos toda essa questão, que foi escrito principalmente para os cristãos pro primeiro século, tá? Significava o quê? Que as coisas não eram como pareciam ser em relação deles estarem derrotados. Mas João, ele estava já dando, desde aquela época, uma mensagem de esperança. Olha, existem aqueles que são primícias e que já estão com Jesus, já se levantaram com ele. E Satanás, ele está amarrado, tá? Ele está amarrado. É o valente amarrado. Por isso que está em Apocalipse 20, do verso 1 a 3, a gente precisa voltar ao início do ministério de Jesus para entender que os fariseus acusavam de Jesus, por exemplo, de expulsar demônios com o poder do próprio Satanás. Mas Jesus, ele respondeu bem claro: como pode alguém entrar na casa do valente e roubar-lhe os bens sem primeiro amarrá-lo? E então lhe saqueará a casa? Ou seja, quando Jesus, ele desce ao Sheol, gente, e toma as chaves da vida e da morte, como está em Pedro, em Judas, a gente consegue ter essa noção que Jesus, ele fez isso, e em livros apócrifos, né? Talvez tem pessoas que ainda negam isso, mas ele desceu lá e ele proclamou, tá, os espíritos em prisão. Tem alguns até que falam que ele apregou. Não, o termo lá é proclamar de vitória. Jesus não ia deixar a pessoa sofrendo num lugar, depois ele vai lá, ó, vim aqui, me aceitem. Ah, fica fácil, né? Não, e também não tem nexo pessoas ficarem presas ali. Tem alguém hoje num canal aí até importante que está apregoando isso, né? Está dizendo que Jesus, ele foi lá atrasildo voltar ali apregoar para uma galera que ficou ali sofrendo no mundo interdimensional ali, sofrendo um pouco, e veio, ó, venci, viu? Me aceitem. Deus não faz isso, tá? Quando o ser, ele morre, ele fica em repouso. Os que ficavam no Sheol, tá? No chamado seio de Abraão, eram os heróis da fé, onde eles tinham um nível de hierarquia, um nível de responsabilidade diferente.
Por isso que eles ficavam numa espécie de mundo paralelo, onde eles tiveram algo ligado com Satanás, onde Satanás ele pôde permitir que eles ficassem ali. Tá? Esse mundo interdimensional, ele é um Éden caído. Onde em Ezequiel 31, quando você faz a leitura, você vai perceber que o Éden, onde Satanás governa, onde ele é chamado de cedro do Líbano, a árvore mais alta, etc., ou chamado de faraó naquele texto, exatamente como a passagem de Ezequiel 28, que fala sobre o rei de Tiro, mas a gente consegue perceber que está falando com um querubim, edênico, etc. A mesma linguagem, e no mesmo livro, inclusive de Ezequiel, fala que esse Éden afundou. Então essas partes celestiais, com seres de alta hierarquia, elas ficaram ligadas a eles, que ficaram no Sheol de Abraão, por isso que é chamado de Sheol de Abraão, que traduzem para você como seio de Abraão, para ficar mais bonitinho, né? Seio de Abraão soa mais bonito, mas na verdade é um mundo interdimensional, só que ele não é parte do inferno, daquilo que nós conhecemos como inferno, Sheol, o Hades, né? Só que ele ficava próximo, tanto que Jesus ele fala uma parábola que é um lugar próximo. E a esses ficaram com consciência, Samuel, Abraão, tá? A gente consegue compreender sobre isso, só que eles foram levados, exatamente como o apócrifo de Bartolomeu é excelente, ele mostra que estes foram levados, Adão foi levado, tá? Abel foi levado, inclusive, vocês querem que Abel está até hoje lá, né? É ali que Abel clama, tá? Porque Abel ficava nesse lugar chamado Sheol de Abraão. Então, estes não ficavam como nós, tá? Tipo em repouso, desligados, exatamente como Paulo ele fala de sono da morte. Mas vão ressuscitar todos nos últimos dias. E estes não, esses ficavam com noção do que estava acontecendo paralelamente. Por isso que Samuel, Deus até permite que ele subisse, é uma passagem polêmica para alguns, não é espiritismo, mas ele subiu e decretou ali que Saul iria morrer e seus filhos. Tá? Aí alguns falam, ah, um filho ficou vivo. Tá? Samuel não estipulou quais os filhos iam morrer, só falou, você e seus filhos morrerão. E é o que ocorreu, tá? A profecia aconteceu. Inclusive, a própria Pitonisa, naquela passagem, fica admirada, né? E fica assim, nossa, porque ela não esperava. Ela esperava, acho que, uma entidade, uma outra coisa. Mas quando ela viu Samuel, ela ficou assim, meio assustada. Tanto que ela fala, um Elohim sobe, né? Porque o Sheol de Abraão, ele fica numa região interdimensional abaixo, porque é esse Éden que afundou. Tá? E alguns pensam que tá vindo era um espírito vindo do inferno. E em todo momento, a escritura hebraica, ela chama a esse ser de Samuel completamente, e ela não chamaria a um espírito maligno pelo nome de profeta de Samuel. Ela deixa muito claro, e toda a posição dos judeus antigas, toda, é só de teólogos de hoje, toda a posição, não tem uma posição que diz que aquele não era Samuel. Eles respeitam o texto porque o texto está falando que era Samuel literal, e porque eles tinham a noção dessa questão do Sheol de Abraão. Então as pessoas precisam compreender isso. Esse Sheol de Abraão, ele foi levado, tá? Por isso que Jesus ele fala, levou consigo o cativeiro, né? Por quê? Eram seres que estavam aprisionados ali, Satanás tinha um tipo de direito sobre eles, onde eles não podiam já subir na glória. E Jesus ele paga esse preço porque eles eram hierarquias grandes. Então Jesus ele leva esses, Adão, Moisés e beleza. Eu creio que já está compreendida essa questão, né? Então, quando Jesus ele fala sobre essa questão de entrar na casa, Jesus desceu ao Sheol, que é a casa de Satanás, o lugar onde Satanás habita, ou seja, e ele está deixando muito claro que precisa amarrá-lo primeiro para poder lhe saquear. Ou seja, Jesus tirou as chaves da vida e da morte de Satanás, então Satanás ele foi preso. O próprio livro de Bartolomeu fala que Miguel o aprisiona. Tá? Então é muito claro, ele está preso, ele como entidade. E mesmo as entidades demoníacas, que elas têm certo tipo e nível de ação até os dias de hoje, só que vale compreender que o nível de ação delas também é limitado. Tá? Onde, mesmo que é Satanás que está preso, só que elas também não têm aquele acesso completamente aberto, como será, inclusive, próximo, em breve, no Apocalipse, nos ecos, né, das trombetas, onde o mundo espiritual vai se abrir completamente, aí os homens verão os demônios, sofrerão com os demônios, né? Não vai ser como hoje que existe um bloqueio espiritual, onde um demônio não pode vir e arrancar minha cabeça, ou arrancar a sua cabeça. Tá? Ele não tem permissão para isso. A escritura deixa muito claro que eles pedem a Deus. Tanto que tem aquela parábola do louco, hoje pedirão a tua alma. Por quê? Eles ficam pedindo. E aí Deus ele vê um limite de ação, de pecado de alguém, e ele fala, ok, não tenho o que fazer. Então eles vão lá e tomam a vida da pessoa. A pessoa é morta. Então essa tarefa de amarrar ou segurar Satanás, ela começa justamente na primeira vinda de Cristo. Quando Jesus, por exemplo, enviou 70 discípulos para pregar o evangelho, eles
Eles falam, os demônios eram submissos a eles. E Jesus, ele deixou muito claro, Lucas 10, verso 17 e 18, e ele fala assim: eu via a Satanás caindo do céu como relâmpago. Então, Satanás, ele já foi perdendo, pouco a pouco, o poder dele lá no mundo atemporal, cada vez mais perdendo. Jesus foi sobre a sua casa, ele está amarrado e ele tomou as chaves da vida e da morte, tá? De Satanás. Então, isso é muito claro, não pode ser negado pelas pessoas, tá? Tanto que em João, capítulo 12, verso 31 e 32, diz: chegou o momento de ser julgado este mundo, e agora o seu príncipe será expulso. E eu, quando for levantado da terra, atrairei todos a mim mesmo. Isso é muito profundo. Já começou quando? Lembra que eu falo? Primícias. Jesus, quando ele ressuscita, ele já atrai os primeiros, né? As primícias, os primeiros da colheita. E é o que ele fará com todos nós, com cada um de nós, tá? Nós seremos atraídos por ele aos céus. Por quê? Vamos para outra dimensão, com corpos de glória, para a nova terra. Então é preciso notar que a palavra expulsar no texto grego, que ele fala sobre isso, ó, chegou o momento de ser julgado este mundo. Ou seja, no mundo atemporal, lá nos céus, a guerra está acontecendo e há julgamento. Agora, Satanás, ele já é preso, tá? Isso é importante vocês compreenderem. E ele diz: e agora o seu príncipe será expulso. Um momento, pessoal. Beber uma água aqui. Dando continuidade. E é muito claro isso. É o mesmo termo usado em Apocalipse 23, esse expulsar, tá? Que é traduzido como lançar. Ou lançou lá sobre uma prisão no Apocalipse 23. É o mesmo termo em grego, tá? O mais importante é que com a morte de Cristo, a expulsão de Satanás, Jesus disse que atrairia a si todos os homens. Inclusive, vale lembrar aqui, não apenas a judeus, mas também gregos, romanos, chineses, portugueses, brasileiros, etc. Tá? Então, a primeira vinda de Jesus, quem mais tinha contato, né, que recebia as informações, os oráculos e tal, era Israel. Só que, hoje, é inegável que as pessoas, elas não são mais inocentes. Quando também a gente fala sobre a questão de enganar nações, significa que o seguinte: quando você recebe uma informação sobre algo, só que você não aceita, você não está sendo enganado, você não está aceitando aquela informação, mas você já não é mais um cara que você pode dizer: ah, eu fui enganado. Do contrário, todas as pessoas poderiam falar no dia do julgamento diante de Deus, poderiam dizer assim: ah, Senhor, eu fui enganado. Não, você recebeu a informação. E Deus vai julgar cada um mediante o seu nível de conhecimento e o quanto ele tem de informação. Isso é muito importante vocês compreenderem. Compreendendo isso, significa que após Cristo e a expansão do Evangelho, não cabe dúvidas que a palavra de Deus, ela se multiplicou principalmente para o nosso tempo. Tanto que, querendo ou não, mesmo que as pessoas, elas tenham aquele vínculo com o sistema religioso e algumas crenças erradas nisso ou aquilo, etc., mas ainda hoje, né, mesmo que o islamismo está tentando passar, né? Mas ainda hoje o cristianismo é a religião, assim, a maior religião da Terra até os dias de hoje. Tá? Isso é interessante como houve uma expansão, tá, daquilo que é a palavra de Deus. O livro, ainda mais traduzido em todas as línguas, é a Bíblia. Hoje nós temos inclusive a internet, onde nós estamos passando as informações para as pessoas e buscando isso aqui, por exemplo, no meu canal, é um apregoar evangelho, né? Os vídeos aí têm 20 mil, 18 mil, 17, 15 mil visualizações. Quando que, há tempos atrás, um pregador, há 50, 60 anos atrás, tinha acesso em um dia só, falar com tantas pessoas assim, em um dia só? Isso é um avanço que Deus, ele está expandindo as coisas. Da mesma maneira que o mal está expandindo, mas tudo isso é permissão de Deus. A expansão do conhecimento, onde as pessoas iriam de um lugar para outro. Daniel diz isso, tá? Eu ainda vou fazer uma live só sobre Daniel, tá? Inclusive, já estou separando as coisas, eu creio que será a próxima. Aonde sacerdócio e Daniel, e sobre os dias temporais e como você vivenciar isso como prática sua, né? As festas judaicas. Não festa judaica aquela que eu estou colocando um judaísmo na cabeça das pessoas. Estou dizendo, você vivenciar as festas judaicas em um dia seu. Isso é interessante, sabe?
morrer, as primícias, as trombetas, e é muito, muito, muito profundo, tá? E ao longo da semana você pode fazer isso. Então, com a vinda do Senhor, o poder do diabo ele foi drasticamente limitado. Ele não está mais naquele poder de antigamente. Inclusive, até os monumentos antigos, como eu já coloquei para vocês, eles já não funcionam mais como antes. Tá? Agora, o mal ele tem buscado poder nesse século passado e agora, porque nós estamos entrando e chegando ao final. Por isso que começou a haver guerras e coisas, porque já estamos chegando nos ecos do momento final. E é a soltura dele. E é o momento que as entidades agora começam a se alvoroçar e se reunir, tá? E as nações começam agora a conspirar sem perceber a rumores de guerra e etc e tal. Mas não cabe dúvida que há uma pregação do evangelho em toda a terra. Mesmo que hoje haja nações que agora elas já se opõem a isso, já se opõem ao tempo e a nações mais difíceis, mas há uma pregação, tá? Não há ninguém nessa terra que nunca ouviu falar de Cristo. Então, isso é muito importante vocês compreenderem, tá? Então, quando a Bíblia ela fala de aprisionar Satanás, ele é o personagem a ser preso, tá? Não se trata de 100% dos demônios também. Né? Isso, às vezes, o pessoal acha que o próprio o milenismo criou na mente das pessoas de que Satanás ele seria preso, e aí fica um reino que todo mundo é bonzinho. Só que eles entram em contradição, porque quando eles fazem a leitura do Apocalipse 20, continuando, eles acabam entrando num tipo de, como eu posso dizer, de contradição, onde todo mundo está ali bonzinho no milênio de Cristo, e de repente Satanás é solto e todo mundo segue a ele. Então ninguém seguiu a Cristo, ficaram aqui à toa, no reino de Cristo, com carne e sangue, né? Então vamos dar continuidade na própria leitura de Apocalipse 20, para que vocês compreendam o seguinte. Quando fala, e depois importa que seja solto por um pouco de tempo, é o tempo do Armagedon, tá? E aí o verso fala sobre o mundo atemporal e aqueles que já estão como primícias, e diz: e vi tronos, e assentaram-se sobre eles, e foi-lhes dado o poder de julgar, e vi as almas daqueles que foram degolados pelo testemunho de Jesus, e pela palavra de Deus, e que não adoraram a besta nem a sua imagem, não receberam sinal em suas testas nem em suas mãos, e viveram e reinaram com Cristo durante um dia divino, esse mundo atemporal, durante 1.000 anos. E alguns vão me dizer assim: Samuel, quem são esses? Aquilo que eu já falei, as primícias, aqueles que foram degolados, tá? Principalmente os mártires da época de Nero e etc. Porque vale lembrar, a besta e seu sinal, ele é, como eu já expliquei nas outras lives, eu fui mostrando para vocês e provando que Nimrod, que o Faraó, que Nabucodonosor, que Alexandre o Grande, que Nero, etc. Todos esses possuem códigos do número da besta, eles possuem. Eles já são a representação das cabeças da besta e são o sistema da besta já no, correndo na história humana. Então aqui está falando principalmente dessas primícias, esses já estão com Cristo. Por isso que diz: mas os outros mortos, ou seja, os da primeira ressurreição, os que vão ser salvos, diz, não reviveram até que esse período, essa dispensação, esses 1.000 anos, esse dia divino se acabasse. Esta é a primeira ressurreição. Compreende como fica simples? Então Jesus ressuscita, leva primícias com ele, tudo harmonizado com a Bíblia. Mas falta um grande grupo, que é esse grupo, a grande colheita, que somos nós, as outras pessoas que morreram antes de nós e tal. Todos estão repousando, mas vão ressuscitar num momento só, num só dia, onde Jesus ele vai começar a fazer a colheita final. E aqueles que estiverem aqui na terra também vão ser colhidos, até o toque da última trombeta, finalizou a primeira ressurreição, acabou. Por isso que diz: estes, eles não reviveram, eles morreram. Desde o tempo depois de Cristo, muitos foram morrendo e tal, estão repousando. Só que esse repouso, para essas pessoas, ele nem é sentido. Igual quando você dorme, a gente não sente o tempo. Você dorme, passam horas e você não percebe. Por isso que a Escritura ela fala de sono, porque o nosso dormir, ele é um micro da morte. Tá? Uma microvisão da própria morte, onde você não percebe. Né? E a mesma coisa será quando nós morrermos, nós não perceberemos, despertaremos em nome de Jesus como eleitos na primeira ressurreição, que da segunda ressurreição eu não quero fazer parte. Espero que você queira fazer parte da primeira. E aí diz: bem-aventurado e santo aquele que tem parte na primeira ressurreição, como eu disse. Sobre estes não tem poder a segunda morte, mas serão sacerdotes de Deus e de Cristo, e reinarão com ele 1.000 anos, um dia divino. E acabando-se esse período, 1.000 anos, Satanás será solto de sua prisão. Ou seja, está falando de Armagedon, tá? Por isso que João ali faz a ligação com Gog e Magog, que eu vou ler para vocês depois. E acabando-se os 1.000 anos,
será solto da sua prisão e sairá a enganar as nações que estão sobre os quatro pontos da terra, tá? Lugares secretos da terra, sobre todas as direções, Gog e Magog, cujo número é como a areia do mar, para as ajuntar em batalha. Quando a escritura falou, gente, em ajuntar em batalha aqui no Apocalipse, todas as vezes sempre foi o quê? Armagedon, né? Por que as pessoas creem que Gog e Magog não é o Armagedon e é um outro lugar? Porque elas fazem uma leitura equivocada e não compreendem o atemporal. Compreendem que Gog e Magog é o mesmo, simplesmente, Armagedon? Porque Gog e Magog se dá naquele mesmo lugar. E João está fazendo lembrança para os hebreus, ó, as profecias lá já falavam sobre essa última batalha. O Vale da Decisão, Vale de Jezreel, Gog e Magog, Armagedon, é tudo o mesmo evento. Nesses lugares ocorreram vários tipos de batalhas, mas ele está sempre sinalizando que é o mesmo evento, chamado Dia do Senhor. A única reunião para a batalha, não há duas. Em pleno milênio de Cristo, gente fazendo bagunça lá, cananeus, etc. Que o próprio Zacarias fala, não haverá mais cananeu, não haverá mais nefe, não haverá mais nada. Os próprios textos de Isaías, quando eles tentam fazer alguma leitura de milênio literal, diz que nunca mais as pessoas ajuntarão suas ferramentas para batalhar. E aí, como que fica isso aí, se em pleno milênio de Cristo, um bando de isentão vai ser enganado por Satanás, participaram ali do milênio de Cristo, e de repente todo mundo pega sua enxada e fala, não, vamos batalhar contra Cristo. Por favor, gente. Pensem. Tá? Como que a pessoa vai... O verso diz, nunca mais haverá guerras e conflitos, etc., mostrando sobre a nova terra, um exemplo, né? Onde as suas enxadas... Está falando o quê? Para os hebreus entenderem, ó, sabe as ferramentas que vocês trabalham? A mesma coisa, vocês nunca mais usarão algo do tipo para a batalha. E aí, simplesmente, os caras hoje inventam o milenismo, onde eles dizem que, no final de tudo, vai ter um monte de gente que vai ser juntada. Então, a profecia é furada, não está se cumprindo. Em pleno milênio de Cristo, um monte de isentão fazendo bagunça. E aí diz, e subiram sobre a largura da terra, e cercaram o arraial dos santos e a cidade amada. Ou seja, essa cidade amada é a nova Jerusalém. Não a cidade, como eu posso dizer, a prostituta, a que se prostituiu em todas as épocas. A Jerusalém que acabou sempre falhando, e os sacerdotes sempre serviram, no final acabaram servindo a Satanás. E de Deus desceu fogo do céu e os devorou. E o diabo que os enganava foi lançado no fogo, no lago de fogo e enxofre, onde estão a besta e o falso profeta. De dia e de noite serão atormentados para todos sempre. Então, aqui, o Apocalipse 20, ele dá ênfase sobre a figura de Satanás aqui, não é cronologia. Ele está mostrando agora que a prostituta foi sentenciada. Tá? Houve aquela batalha, e aí aqui está dando detalhes agora sobre a figura principal, que é inimigo dos cristãos, sobre Satanás. Não é um evento cronológico. Compreenderam que é simples entender isso? Eu não acho isso aqui difícil. É simples, e quando a gente entende que Pedro, os salmos já falavam sobre esse mundo atemporal, não é milênio literal e físico, que não bate com as escrituras, com as coisas que Jesus ele falou já na Bíblia, alguns versos que eu já li aqui, sobre... o valente já amarrado, o entendimento que era, porque aqueles que entenderam de maneira diferente, nem a Cristo aceitaram. Acharam que era um reino aqui, que eram especiais, que eram os judeus e tal, sendo que, na verdade, todos nós somos Israel. Não deixe que nenhum pregador diga que você é diferente do judeu. Todos nós somos Israel. Somos Israel. É a Escritura que está falando. Paulo, aqui, o grande mestre ali. Depois de Jesus, obviamente, né? Eu considero Paulo um daqueles que foi, por isso que ele foi autor de muitas cartas ali, tá? Onde ele se espelhava completamente em Cristo. Então, ele falou, deixou muito claro isso. Tá? E aí diz, e vi um grande trono branco, e o que estava sentado sobre ele, cuja presença fugiu a terra e o céu. Ou seja, isso aqui fugiu, não existe. Não tem terra e céu mais. Não se achou lugar para ele, ó, não se achou lugar para eles. Como vocês creem que a gente vai ficar nesse lugar aqui? A escritura diz, não se achou lugar, espaço-tempo para o que nós conhecemos como primeira terra e primeiro céu, que eu vou ler depois do Apocalipse 21 com vocês. E vi os mortos, grandes e pequenos, que estavam diante de Deus, abriram-se os livros, abriu-se outro livro, que é o da vida, e os mortos foram julgados pelas coisas que estavam escritas no livro, segundo as suas obras. E deu o mar aos mortos, e que nele havia, e a morte e o inferno deram os mortos que neles havia, e foram julgados cada um, segundo as suas obras. E a morte e o inferno foram lançados no lago de fogo. Esta é a segunda morte. Aquele que não foi achado escrito no livro da vida foi lançado no lago de fogo.
Deus ele vai permitir, nesse tempo final, quando houver essa segunda ressurreição de todos os maus, né, nessa última batalha do Armagedon, onde Satanás ele vai reunir todos esses seres, também chamado de Gog e Magog, que esses seres eles se reúnam e depois eles vão ser derrotados. E Deus vai permitir que nós julguemos a muitos deles. A muitos. Esse é o dia do julgamento. Igual eu coloquei aquela figura. O dia final, mesmo que curtinho no nosso tempo, mas lá no mundo atemporal, é um dia de julgamento. Dia do juízo final. 1000 anos de juízo final. Ou seja, onde nós julgamos a esses e vamos dar a sentença a eles. Ó, você vai ser sentenciado assim, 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 assim. Há um nível de sentença que Deus ele é justo. Tá? Vamos para Apocalipse 21. Algo que tem uma galera pregoando que tem 5 terras e 4 terras e etc e tal. Gente, é apenas uma terra. Tá? Existem os multiversos, os céus de Deus, etc. Mas quando a escritura está falando sobre terra, ela fala apenas sobre 2. Uma que é a antiga terra, o antigo Éden de Satanás, que é este mundo que nós estamos aqui atualmente. E um que é chamado de novo céu e nova terra. Acabou. Acabou. Isso é escritura. Os livros apócrifos, não há uma prova que fala um monte de terra ou alguma coisa. Quem está falando isso está inventando. Está inventando, literalmente. É errado. Está incorreto. E o que é incorreto, o que na verdade é mentira. Está mentindo. Tem um peso. Deus vai cobrar da pessoa que está falando isso. E diz, e vi um novo céu e uma nova terra. Porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Volto a repetir. Porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram e o mar já não existe. Eu, João, vi a santa cidade, a Nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, adereçada como uma esposa ataviada para seu marido. Eu já fiz várias leituras, quando era no Metafisicamente, sobre, por exemplo, o livro de Enoque, ele deixa muito claro que o chamado Éden, o local onde a Nova Jerusalém desce, é o local preparado, onde Jesus ele falou, vou preparar-vos, preparar moradas para vocês. Vocês veem Jesus preparando morada em algum lugar que a gente estava vendo aqui? Não, né? Mas ele falou, vou preparar moradas, há muitas moradas na casa de meu pai, ou seja, a questão do multiverso dele, e esse lugar é o chamado terceiro céu, onde Paulo ele fala que ele vai ao terceiro céu. O livro de Enoque ele deixa muito claro, os livros de Enoque, as literaturas enoquianas deixam claro que o terceiro céu é o chamado Éden, onde Adão e Eva foram expulsos, volto a repetir, expulsos, eles foram expulsos. Se a gente está aqui, a gente não foi expulso, isso já é uma contradição bíblica, né? Então, foram expulsos, então não é nesse lugar que os salvos vão ficar, é ali que a Nova Jerusalém desce, numa nova terra e novos céus, que é para onde os salvos vão, onde eles são levados, atraídos por Jesus. Compreendem como a mensagem é muito clara sobre isso? Não há como refutar isso, não há como entender de outra maneira, a não ser que a Bíblia fosse completamente contraditória. Para querer encaixar essas ideias milenistas, a ideia aqui é uma teologia contemporânea que foi colocada, onde já tinha alguns rumores antigos lá daqueles justamente que não aceitaram Jesus, tá? Não aceitaram Jesus porque queriam um reino físico, uma Jerusalém física, e um Messias batalhando por um tipo de etnia, por um tipo de povo específico, e não pelo humano, pelo ser humano, pelos filhos de Adão, pela Israel, a Israel espiritual, a Israel quântica, metafísica, tá? E aí diz, e eu ouvi uma grande voz do céu que dizia, eis aqui o tabernáculo de Deus com os homens, pois com eles habitará. E eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles, e será o seu Deus. E Deus limpará de seus olhos toda lágrima, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Eu compreendo, pessoal, que nós teremos noção das coisas que ocorreram aqui nesse mundo, mas exatamente como hoje nós não temos lembrança daquilo que ocorreu na pré-existência, nós não teremos lembrança das coisas que ocorreram aqui. Apenas estaremos cientes, exatamente como hoje Deus tem revelado para nós que fizemos parte de algo lá na pré-existência, estaremos cientes que participamos disso aqui. Mas não teremos a lembrança concreta das coisas aqui, porque, do contrário, ficaríamos sofrendo e tristes. Até porque o nível de justiça de mente será aberto e nós compreenderemos as coisas. Então nós não ficaremos lamentando por coisas passadas, não haverá nem dor, clamor, nem pranto, nem morte, não haverá nada disso, tá? E lágrimas, e choro, e tristeza, ah, porque o meu pai, meu parente, etc., não está aqui e tal. Não haverá isso. Até porque, como eu disse, o nível de consciência será diferente. E aí diz, o que estava sentado sobre o trono disse, eis que faço novas todas as coisas. E disse-me, escreve, porque estas palavras são verdadeiras e fiéis. E disse-me mais, está cumprido. Eu sou o Alfa e o Ômega. Isso aqui é cabala, viu? Aí você fala, por que é cabala, Samuel? Porque lá no Bereshit,
Isso aqui era conhecido, por isso que Jesus ele sempre se identificava assim, dessa forma de o Alfa e o Ômega. A Cabala é apenas um conhecimento hebraico de como se interpretar os textos. No Gênesis 1:1, Bereshit, Bará, Elohim, né? Existe um Et, é o Aleph Tav, é um Aleph Tav, tá? Que está ali no meio do verso de Bereshit. Inclusive o irmão Costa, um ADM do canal, eu vou colocar ali no Telegram uma imagem muito bonita, né? Onde em hebraico existem sete hastes, como se fosse um candelabro, ali no primeiro versículo da Bíblia. Né? E o Et, esse Aleph Tav, está bem no meio, onde é Cristo, onde ele veio no ano 4000. É muito lindo como a Bíblia e a sua revelação, a forma de interpretar através daquilo que nós chamamos de Cabala, é a forma correta e perfeita e linda. Por isso que a elite pegou para ela esses conhecimentos, né? E deixa a gente ignorante e acaba demonizando como se entende a Bíblia. Por isso que ela fala de calcular, de números, de gematria, etc. Então, quando Jesus ele fala, eu sou o Alfa e o Ômega, que aqui está em grego, ele está falando, eu sou o Aleph Tav, eu sou aquele que estava lá no princípio, lá no Gênesis 1. Sempre estive ali. Por causa de enquanto estava tudo bem, eu estava ali. E aí depois tem o verso 1, 2, né? Onde tem o caos, onde é a guerra dos anjos. E aí o verso 1, 3, é a luz. Essa luz é Jesus, onde ele ressuscita, ele. Então o nosso mundo começa a surgir a partir daí. Mas ele diz, eu já estava lá. Por isso que ele diz, eu vi Satanás caindo do céu. E existe um grupo de pessoas que incrivelmente defende que Cristo não é pré-existente. Eu até compreendo a dificuldade de entender que nós somos. Porque ela fala, ah, eu não tenho lembrança. Ok, vamos dar uma desculpa. Ela não lê muito bem a Bíblia, então ela pode ter essa desculpa. Mas de Jesus é complicado. Tem gente que defende isso, né? E se diz cristão. E aí diz. O princípio e o fim, ou seja, o Bereshit, né, e o fim. A quem quer que tiver sede, de graça lhe darei a fonte da água da vida. Quem vencer, herdará todas as coisas. Eu serei seu Deus e ele será meu filho. Mas quanto aos tímidos, aos incrédulos, aos abomináveis, aos homicidas, aos que se prostituem, aos feiticeiros e aos idólatras e aos todos os mentirosos, a sua parte será no lago que arde com fogo e enxofre, que é a segunda morte. Em algumas traduções eles colocam, inclusive, aos cães. Por que cães, pessoal? Vou falar aqui, espero que a plataforma não compreenda que eu estou falando sobre o texto bíblico e eles não me bloqueiem por isso. É a questão dos homens quando se deitam contra o homem, tá? Cães. Por quê? Ficam na posição de cão, de um cão. Tá, a escritura, esse era o entendimento hebraico. Quando ela fala de cães, eu vi muitas pessoas perguntando: Ah, Samuel, o que seriam os cães? É o cãozinho? Não, não é o cãozinho. Não tem nada a ver. Mas está falando sobre isso, tá? E aí diz: Sua parte será no lago de fogo e enxofre, né? Que é a segunda morte. Por que segunda morte? A gente tem essa primeira morte nesse mundo físico aqui, mas a segunda morte é a morte dos anjos. O anjo morre, o anjo morre. Se ninguém mata o anjo, ele vive eternamente, tá? O espírito é eterno. Só que o espírito pode morrer. E a segunda morte é prova disso. O espírito é consumido por um tipo de fogo e enxofre que existe. Um tipo de energia. Fogo, por isso que a escritura fala de fogo consumidor de Deus, onde ele consome o ser. Ele vai sofrer, vai ser consumido. Satanás e todos esses seres serão consumidos. Em dado momento, por isso que a escritura diz, eles serão cobrados por um tempo ali eterno, sim, porque a eternidade em no hebraico tem um sentido de tempo muito comprido, muito longo. Só que não significa que não tem fim. Por isso que a escritura não está em contradição e ela diz também que em dado momento esses seres deixarão de existir, tá? E alguns me perguntam, Samuel, deixarão de existir ou sofrerão eternamente? Ambas coisas. Tem que ler a Bíblia, tem que ter boa tradução, tem que compreender os textos para que eles se harmonizem. A Bíblia não entra em contradição. Quando você pensa que a Bíblia está em contradição, é porque falta alguma chave de entendimento específica que você tem que buscar para você compreender que os textos estão em harmonia, tá? E aí diz: E veio a mim um dos sete anjos que tinham as sete taças cheias das últimas sete pragas e falou comigo dizendo: Vem, mostrar-te-ei a esposa, a mulher do Cordeiro. Levou-me em espírito a um grande e alto monte e mostrou-me a grande cidade, a Santa Jerusalém, que de Deus descia do céu. E tinha a glória de Deus, e sua luz era semelhante a uma pedra preciosíssima, como uma pedra de jaspe, como cristal resplandecente. E tinha um grande alto muro com 12 portas, e nas portas 12 anjos, e nome. Ó, anjos,
ligado aos discípulos, porque somos anjos, tá? E nomes escritos sobre elas, que são os nomes das 12 tribos dos filhos de Israel, né? Ou seja, tá ligado aos discípulos, às 12 tribos, anjos, somos anjos, gente. Sempre esteve aqui, claro, na Bíblia. Principalmente o livro de Apocalipse, né, mostrou muito isso. Do lado do Levante tinha 3 portas, do lado Norte 3 portas, do lado Sul 3 portas e do lado do Poente 3 portas. Eu já fiz a codificação numa live no início aqui do Multiverso da Bíblia, já faz uns 2 meses já, e eu falei sobre as pedras, tá? Quais são essas pedras, qual é a ordem das tribos ligado a esse verso, tá? Tem todo um estudo profundo sobre isso. Depois vocês acessem no próprio canal ali as lives anteriores sobre isso. E aí diz, e o muro da cidade tinha 12 fundamentos, e nele os nomes dos 12 apóstolos do Cordeiro. Tá? Ou seja, anjos, né? São seres celestiais, mas que tiveram um tipo de honra ali, ligado, por isso que eles foram os discípulos de Jesus. E aí diz, e aquele que falava comigo tinha uma cana de ouro para medir a cidade, suas portas e o seu muro. Lembrando que cidade sempre alude a corpo, tá? A medidas, a um tipo de padrão que Deus ele possui. E aí diz, e a cidade estava situada em quadrado, e o seu comprimento era tanto como a sua largura, ou seja, é um cubo. Tá? Então é possível que a Babilônia antiga, ela foi não aquela já do que Deus fala que ela é arremessada, né, e ela tinha forma de pedra de moinho, ou seja, uma forma circular. Né? Mas a Babilônia antiga, que Satanás ele reinava, etc., era como um cubo, provavelmente. Por quê? Você percebe que eles adoram a uma espécie de figura como um cubo, tá? O cubo de Saturno, o Tesseract, né, que é mostrado em filmes, etc. Porque alude à Nova Jerusalém ou simplesmente a uma Babilônia caída, a uma Jerusalém que se corrompeu e era em formato de cubo. Então Satanás ele quer voltar no tempo. Percebam que a figura de Tesseract nos filmes, ela sempre está ligada à questão de tempo, o cubo de Saturno. Se você pega uma figura de cubo e abre ela, ela tem forma de cruz, tá? Você pode abrir, ela tem forma de cruz. E isso sempre foi conhecido. Então, quando ele fala essas entidades malignas, ou essas culturas antigas, pagãs, que adoravam cubos, como, por exemplo, os próprios muçulmanos, eles ficam ali, né, ao redor da Kaaba, e ficam girando ali, né, fazendo todo um movimento magnético. Por que eles fazem isso? Porque eles inconscientemente estão adorando ou relembrando de algo celestial, alguma coisa ligada a uma Babilônia, a uma Jerusalém caída que virou Babilônia. Então os povos sempre aludem a isso. E vale lembrar o seguinte, tanto pirâmides, como hexagramas, como estrelas, como pentagrama, como tudo. Na verdade, eu não fico usando certos tipos de símbolos por eles estarem completamente ligados hoje à questão X ou Y. Mas saiba que todas as formas foram criadas pelo Eterno. Satanás ele não criou formas. Todas elas pertencem a Deus. E no mundo celestial, eu creio que haverão pirâmides, haverão muitas coisas que nós veremos que no mundo aqui foi corrompido e foi usado para outra coisa. Tá? Então é importante vocês compreenderem isso. Dando continuidade aqui. E mediu a cidade com a cana até 12 mil estádios, sempre o número 12, tá ligado à questão de reino. E o seu comprimento, largura e altura eram iguais. Ou seja, um cubo mesmo, um quadrado, né? Um dado, como um dado. E mediu o seu muro de 144 côvados, conforme a medida de homem, que é a de um anjo. Ou seja, a altura de um muro de 144 côvados, ligado à mesma altura de um anjo. Num material antigo, eu sempre coloquei, ó, Adão, ele possuía a altura de 144 côvados, que dá em torno hoje da nossa medida mais de 60 metros, tá? E eu creio que tinha, inclusive, uma ligação com o próprio número da besta, 60 metros ou 66 metros, 6, tá? Mais ou menos. Por que o número da besta? Porque é o número de um homem, tá? Então, porque os 144 côvados, ele tem uma medida de mais de 60 metros, 66 aproximadamente. Então, eu creio que essa era exatamente a medida de Adão, porque a medida do homem, basicamente, da hierarquia menor de anjo, é dessa altura. Muito grande, né? Então, eu creio que Adão, em estado, quando ele foi colocado antes de pecar ali, na questão do fruto do conhecimento do bem e do mal e tal, Adão e Eva, eles possuíam esse tipo de altura. Ele foi rebaixado, mas mesmo os homens antediluvianos, eles ainda eram maiores que os homens de hoje, que nós, por exemplo. Interessante que no próprio apócrifo de Bartolomeu, que eu mencionei a vocês em outro momento da live, né, sobre a prisão de Satanás e tal, é mencionado que os
as primícias, os cento, esses santos, eles são levantados. Inclusive, esse verso também está provado em Mateus, onde diz que vários dos santos se levantaram quando Cristo morre. Tá? Por quê? Porque rapidamente, no mundo atemporal, Jesus desceu lá, só que o tempo de lá é diferente um no outro tempo. Então, já desceu, roubou as chaves da vida e da morte. Roubou, não, tirou, né, de Satanás, mas tomou as chaves dele e simplesmente esses santos se levantaram. Tá? As primícias começaram a já serem colhidas. Né? Mas é dito que o espírito de Adão era muito grande. Tanto que Bartolomeu ele pergunta, quem é aquele muito, muito grande, muito alto, né, de uma grande hierarquia, inclusive? E é dito, aquele é Adão. Né? Porque até o espírito de Adão é muito grande. Por quê? Ele tinha essa altura. Tá? Então é importante vocês compreenderem isso. E diz, a construção do seu muro era jaspe, cidade de ouro puro, semelhante a vidro puro. Tá? No caso, essas traduções aqui estão ligadas a cristal, tá, pessoal? Eu peguei as traduções aqui de uma maneira bem simples, do qual várias pedras aqui estão equivocadas, tá? Mas, eu não diria várias, algumas, uma ou outra aqui, eu creio que umas três aqui estão equivocadas. Todas elas são baseadas em cristal, tá? Cristais de quartzo, silício. E aí diz, o primeiro fundamento era jaspe, o segundo safira, o terceiro caledônia, o quarto esmeralda, o quinto sardônica, o sexto sardio, o sétimo crisólito, o oitavo berilo, o nono topázio, o décimo crisopraso, o undécimo jacinto, do décimo ametista. E as 12 portas eram 12 pérolas. Cada uma das portas era uma pérola. A praça da cidade de ouro puro, como vidro transparente. E aqui está falando muito da natureza do corpo celestial que nós teremos também. Não é só a cidade. Nós teremos esse tipo de natureza dessas pedras. O livro de Enoque, pela própria Bíblia, nós compreendemos que o material do corpo dos anjos, de Adão e etc., sempre foi cristal. O mesmo material do firmamento. Não coincidentemente, culturas antigas, como por exemplo os persas, eles diziam que o material, tá, do firmamento era o material da pele dos, eles chamam de deuses, né, da pele dos deuses, onde eles tiveram uma guerra e o chão e o firmamento foi feito da pele deles, do material do corpo deles. Olha que interessante. Ou seja, aquilo que a Bíblia ela já também já colocava, quando você faz um estudo muito mais profundo e não esse estudo, assim, eu diria, raso, né, que o sistema religioso coloca para você. E diz, e nela não vi templo, porque o seu templo é o Senhor Deus Todo-Poderoso e o Cordeiro. E a cidade não necessita de sol nem de lua, para que nela resplandeça, porque a glória de Deus a tem iluminado, e o Cordeiro é a sua lâmpada. E as nações dos salvos andarão à sua luz, e os reis da terra trarão para ela sua glória e honra. E as suas portas não se fecharão de dia, porque ali não haverá noite, e a ela trarão a glória e honra das nações. E não entrará nela coisa alguma que contamine e cometa abominação e mentira, mas só os que estão inscritos no livro da vida do Cordeiro. Tá? Então fica muito claro que lá é a glória. E haverá um tipo de reunião, por isso que eu li ali em Zacarias, todas as vezes, em tempos em tempos, de Shabat em Shabat, ou seja, ciclos de sete, aquilo que eu já coloquei numa outra live onde eu mostrei, por exemplo, aquele diagrama que se chama da Kabbalah, né, onde tem a árvore, onde fractais, né, de templos, tempos em tempos, ciclos em ciclos, todos se reunirão em um ponto do multiverso de Deus e se reunirão com suas famílias, com suas hierarquias, numa troca de hierarquias, numa troca de poderes, num apresentar daquilo que você recebeu de Deus e de o que você fez. As pessoas serão dados governos, alguns serão levantados como sacerdotes, outros como reis, outros como patriarcas, outros como várias dessas hierarquias, tá? Homens e mulheres, e alguns serão levantados para famílias, outros terão celibato, etc, etc. Os que serão levantados como famílias, haverá ainda o futuro conhecimento do bem e do mal, mas ainda será para poucos, não para todos. E o que sempre vai manter todos vivos serão frutos da árvore da vida, tá? E aí diz, capítulo 22, para não me alongar tanto, e mostrou-me o rio puro da água da vida, claro, como cristal, que procedia do trono de Deus e do Cordeiro. É interessante que lá em Ezequiel 31, quando a gente percebe que a figura de Satanás era o distribuidor dessa água, ele era essa árvore maior, onde todas as águas do Éden chegavam até ele, e ele cresceu, por quê? Porque ele, em vez de ser irrigado e também passar essa energia para outros, ele acabou só ele crescendo e pegando para ele, e não distribuía, né? Ou seja, não tinha amor,
começou a contrabandear, né, a fazer tráfico da energia divina, etc. E é diferente do cordeiro, né? Jesus ele sempre oferece essas águas. É interessante, porque existem essas águas literais, onde ela tem um fluido de energia, onde está conectado a algo que é distribuído a todos de maneira muito justa. E aí diz, no meio da sua praça, e de outro lado do rio, estava as árvores da vida. Ó, é árvores da vida. Aqui na tradução está árvore de vida, mas depois vocês procuram lá no grego, são em plural, tá? São várias árvores. Exatamente lá como Éden, de Adão, onde são várias árvores. O pessoal sempre pensa em uma, né? Mas são muitas árvores. Tanto que diz, e de um e de outro lado do rio, ou seja, é um rio e árvores, tá? Sobre os lados do rio. Então são várias, tá? Então, isso aqui, então, tem algumas pessoas que não sabem disso, né? Que produz 12 frutos, dando seu fruto de mês em mês, e as folhas da árvore são para a saúde das nações. Ou seja, todos o exército celestial, as nações celestiais se alimentarão disso. E ali nunca mais haverá maldição contra alguém. E nela estará o trono de Deus, o Cordeiro, e seus servos o servirão. E verão o seu rosto, e nas suas testas estará o seu nome, tá? Ou seja, a glândula, essas partes que nós temos aqui no corpo, tá ligado ao nosso corpo físico, onde nós chamamos de glândulas, elas estarão abertas. O DNA de Deus, o nome está ligado ao DNA. O DNA de Deus estará completamente ativo em nós, tá? E ali não haverá mais noite, e não necessitarão de lâmpada, nem de luz do sol, porque o Senhor Deus os ilumina e reinarão para todo sempre. E disse-me: estas palavras são fiéis e verdadeiras. E o Senhor, o Deus dos santos profetas, enviou o seu anjo para mostrar aos seus servos as coisas que em breve hão de acontecer. Eis que, presto venho, em breve venho. Bem-aventurado, feliz aquele que guarda as palavras da profecia deste livro. E eu, João, sou aquele que vi e ouvi estas coisas, e havendo-as ouvido e visto, prostrei-me aos pés do anjo que me mostrava para adorar. E disse-me: olha, não faças tal, porque eu sou o conservo teu. E de teus irmãos, profetas, e dos que guardam as palavras deste livro. Adora a Deus. Olha que interessante. Você viu que eu já fiz uma leitura sobre isso um pouco antes, né? De João, ele meio que se dobrando para um anjo, né? Vocês percebem que é ele recontando aquilo que já aconteceu? Porque João não era bobão, ele não ia fazer isso duas vezes, tá? Ah, fez lá, depois fez de novo aqui, ele já tinha falado: oh, não faça isso para mim. É o mesmo evento. Só que vocês percebem aqui que aqui está a prova de que João está fazendo uma releitura e ele vai mostrando em sessões, ele vai mostrando eventos que já ocorreram, só que às vezes ele vai contando o mesmo evento, só que em detalhes. Esse mesmo momento que ele se dobra, esse anjo, é o mesmo evento que eu já li nessa mesma live aqui, onde ele acaba se dobrando para esse anjo, só que ele estava contando detalhes. Percebem que ele está contando detalhes? Isso aqui prova aquilo que eu falei para vocês. O Apocalipse ele não pode ser lido de uma maneira cronológica, mas você precisa compreender o atemporal dele e encaixar essas partes, tá? E aí diz o seguinte: e disse-me: sele as palavras da profecia deste livro, porque próximo está o tempo. Olha que interessante, mundo atemporal. Ou o anjo está viajando. Preste bem atenção. O atemporal está provado aqui também. Ou o anjo está viajando muito, ou os 2.000 e poucos anos, e já passou de tudo isso, mais de 2.000 anos, né? É breve no mundo celestial. Compreendem que aquilo que eu já mostrei, o mundo de lá, o tempo de lá, não é o tempo daqui. Então, fica bem claro isso. E aí diz: quem é injusto, seja injusto ainda. Quem é sujo, seja sujo ainda. E quem é justo, seja justificado ainda. E quem é santo seja justificado ainda. Eis que cedo venho. Ó, agora é Jesus falando. E o meu galardão está comigo, para dar a cada um segundo a sua obra. Eu sou o Alfa e o Ômega, o Aleph Tav. Novamente, mostrando aquela questão do hebraico. Ele está lá sempre ali. O princípio e o fim, o primeiro e o derradeiro. Bem-aventurados aqueles que guardam os seus mandamentos para que tenham direito às árvores da vida, que é plural novamente, tá? Não é uma árvore só. E possam entrar na cidade pelas portas. Estão percebendo que é sempre reino eterno, gente? Eu não sei o que o pessoal pensa na Jerusalém física, que está falando de coisas celestiais, tá? Nova Jerusalém. Aquilo que eu falei para vocês, ó, mas ficarão de fora os cães, tá? Não vou repetir o que significa isso, tá? Para não dar muito problema, mas já sabem o que é isso. Os feiticeiros. Feiticeiros também está ligado a você que consome drogas, não é só macumbeiro, bruxo, não, mas pessoas que elas mexem com qualquer coisa que tenha a ver com manipulação da mente, tá?
é feitiçaria, tá? E os que se prostituem, os homicidas, os idólatras, qualquer que ama e comete a mentira. Eu, Jesus, enviei o meu anjo para vos testificar estas coisas nas igrejas. Eu sou a raiz e a geração de Davi, a resplandecente estrela da manhã. E o Espírito e a esposa dizem, olha que interessante, a Ruach HaKodesh, e a esposa, né, ligada ao tabernáculo, exatamente como uma mãe levando a filha para o casamento. Interessante, né? Vem, e quem ouve, diga: vem, e quem tem sede, venha, e quem quiser, tome de graça da água da vida. Porque eu testifico a todo aquele que ouvir as palavras da profecia deste livro, que se alguém lhes acrescentar alguma coisa, Deus fará vir sobre eles as pragas que estão escritas neste livro. Ou seja, ele vai cobrar. Se alguém estiver mentindo nas coisas, ele vai cobrar. E aí diz: e se alguém tirar quaisquer palavras do livro desta profecia, Deus tirará a sua parte do livro da vida, e da cidade santa, e das coisas que estão escritas neste livro. Aquele que testifica estas coisas diz: certamente cedo venho. Amém. Ora vem, Senhor Jesus. Maranata, né? A graça do nosso Senhor Jesus Cristo seja com todos vós. Amém. Acredita que eu estou sentindo muita presença de Deus aqui, gente? Me perdoe, Pai, eu esqueci de orar, mas Senhor, eu te agradeço por essas lives, por esta live, Pai. Te peço que o Senhor esteja capacitando cada um na compreensão de cada texto, de cada mistério que foi revelado aqui para nós, Pai. Te agradeço por ser esse canal de bênção e que cada um de nós que estejamos aqui sejamos esse canal de bênção, Pai, esse canal de informação para outros. Porque em breve tudo se cumprirá, Pai. Tudo já está em andamento. Te agradeço muito, meu Pai. Em nome de Jesus. É isso, pessoal. Por enquanto, encerramos aí o livro de Apocalipse. Estamos chegando a 2 horas. E deixar aqui um momento aqui para vocês colocarem alguma pergunta, alguma dúvida e etc. Uma dúvida, pessoal? O alfa e o ômega, lindo, com certeza, né? Alguém colocou aqui: perdi a parte da explicação do que são os cães. Alguém pode explicar aí? Ah, depois você volta ali, mas está ligado à questão de gênero, né? Homem com homem. Compreendeu? Isso é a forma que os hebreus chamavam. Você verá muito isso no Velho Testamento, onde às vezes alguém é chamado de cão, porque tem esse ato, possui esse ato, essa posição, etc. Alguém falando, perguntando mais alguma coisa? Samuel, quando tivermos o corpo glorificado, poderemos viajar para outras dimensões? Bom, nós já estaremos em outra dimensão, mas com certeza viajaremos para outras. Agora, possivelmente, na questão de galardão e hierarquias que Deus ele nos dá, ele vai possibilitar que alguns talvez tenham acessos a algumas regiões celestiais ou algum outro tipo de dimensão, multiverso, que talvez outro não tenha. Conforme você vai crescendo, você vai acessando, vai tendo esse poder, tá? Alguém colocou: eu não tenho o útero, isso atrapalha? Na verdade, né, todo órgão que é tirado de nós não é benéfico assim, no geral, para nós, né? Agora, se houve essa necessidade, você precisou fazer isso. Isso não vai afetar a tua vida no termo de salvação e etc e tal, tá bom? Fica em paz. E o importante é o agora. Cada dia seu, o importante é você ser a sua melhor versão. O importante é vivermos o momento, o agora. Leandro Ramos comentando aqui: Samuel, se Adão tinha essa altura, logo Eva também tinha aproximadamente a mesma altura. Sim. Se sim, então Satanás, que seduziu Eva, também era gigante. Com certeza, os anjos são enormes. Você crê que Satanás ele tem a nossa altura? São gigantescos. No próprio livro de Apocalipse, eu fiz leitura de algumas questões onde mostram um anjo que coloca um pé no mar, na terra. Lá não é um pé assim, tipo na beira da praia, lá onde coloca o pé no mar, ali na beira da praia. É uma coisa gigantesca. Eles são grandes, são enormes, tá? Aliás, é entendido de que os quatro grandes arcanjos, eles têm um tamanho tão grande assim que eles sustentam muita parte, a parte da Terra, tanto em força, mas eles possuem um tamanho grande, tá? Um tamanho muito grandioso. Imagine o Criador. Imagine o Eterno. Não tem como imaginar, porque estamos dentro do corpo dele. Simplesmente assim. Samuel, será que a nossa imagem será a mesma?
Não sei dizer, sabe? Até pessoas que, por exemplo, falam em relatos de QM, não sei, o Deus dá vários vislumbres para as pessoas, então a gente não tem como saber 100%. Por exemplo, algumas dizem que é diferente, outras dizem que é o mesmo. Então depende daquilo que às vezes ele quer mostrar para alguém. Eu creio que talvez, sei lá, talvez, sei, porque aqui nós temos os dados dos nossos pais, mas nossos pais têm uma relação com alguma coisa da pré-existência. E não sei te dizer, eu creio que será diferente, tá? Mas é possível que, em parte, alguma coisa a gente tenha como característica. Mas é complicado. Não tem, aí já é uma parte, já. Não tenho como eu te responder isso, tá? Tanto que Jesus, eu creio que é diferente, e talvez a base que eu encontro bíblica da diferença é que Jesus, em seu estado glorificado, ele já chega ali para os discípulos, atravessa a parede, tudo, mas os caras não reconheceram ele. E em dado momento que eles meio que reconheceram e falaram, ou seja, então existe uma aparência diferente com o que está aqui, entendeu? Samuel, não existe a tribo de Efraim, ou não, ela foi tirada dessa tribo. Na verdade, a tribo de Efraim, ela apenas é chamada de tribo de José no Apocalipse. É a mesma tribo, tá? Só que existe uma questão espiritual, por que ela não é chamada Efraim, mas José, tá? Mas ela está ali. Agora, quem não está é Dan. Tá? Dan é algo, foi completamente arrancada. Arrancada, Dan acabou indo para o lado da semente da serpente e ela simplesmente sumiu. Foi eliminada essa tribo. Tá? E no caso, quem é dessa época e nasce, o que seria equivalente à tribo de Dan, na verdade é Levi, tá? Porque em Apocalipse é Levi que está no lugar de Dan. Então a gente entende que são levitas. E eu, orando, pedindo a Deus para ter um entendimento, eu falei assim: qual a diferença desses levitas e os levitas do centro? E os que nascem ali no tempo de Dan? Aí foi um dia que eu até comentei com vocês, foi muito lindo. Deus falou assim: esses levitas estão ligados a exatamente o que aconteceu na pré-existência, ligados à casa de Zadok. Eu falei: uau, que lindo! E tem a ver, inclusive, com a questão do Reino do Sul, Reino do Norte. É muito profundo isso, né? Eu ainda preciso colocar isso de maneira detalhada para vocês, mas eu já coloquei isso assim, no Telegram e já falei em live, mas um dia ainda vou colocar de uma maneira mais, para vocês terem um vislumbre. Eu sei que a questão das tribos, em parte, é complexa. Para mim, às vezes, eu acho mais simples, mas tem complexidade mesmo, né? Quem nunca ouviu falar sobre isso vai olhar assim e falar: nossa, que negócio estranho, não entendi nada, né? Tem outras pessoas que falam disso, mas se baseiam em livros equivocados, porque tem um canal, por exemplo, que fala sobre as tribos. Seis tribos estão iguaizinhas à minha, as outras seis estão invertidas. Por quê? Ele não seguiu a Bíblia, seguiu um livro que pode até supor que segue a Bíblia, mas não seguiu os pontos que a Bíblia colocou. A Bíblia dá pontos cardeais, ela dá certinho a sequência das tribos, e é Bíblia, não é achismo, não é livro do fulano, do ciclano, né? É Bíblia, ela dá os pontos. Por isso que eu sempre falo, ó, é a base que eu estou colocando aqui, né? Alguém falou: Samuel, envia um e-mail, gostaria de falar contigo. Então, assim, tem muita gente que não, porque eu não sou nada de, ó, importante, né? Mas é que às vezes fica complicado dar atenção para todo mundo, tá? Na medida do possível, eu tô lendo todos os e-mails, tá? E aí a gente vai se comunicando, tá bom? Samuel, qual o sentido de Jesus com voz de arcanjo? As testemunhas de Jeová falam que Jesus é Miguel. Não, Jesus ele não é Miguel. É que arcanjo, ele é um líder, o termo é príncipe, tá? Então, é um tipo líder, questão de liderança, apenas isso. Muito simples, entendeu? Mas ele não é a figura de Miguel. Quando você lê, inclusive, os próprios livros apócrifos, fica mais claro ainda, tá? Miguel é um outro ser, Jesus é outro, né? Ele não é o arcanjo Miguel, tá bom? Samuel, quem pratica lei da atração vai ficar fora, ou lei da atração é praticar a fé? O que eles chamam de lei da atração é praticar a fé, só que assim, quando você pega esses canais que ensinam você se focar na lei da atração, a maioria não está focado em Deus. Eles estão focados de como funcionam as coisas. O ocultismo, ele fala muita verdade. Só que ele tem algumas mentiras. Só que o grande ponto não é nem a questão de verdades ou mentiras, porque a maioria das coisas ele vai falar muitas verdades para que as pessoas observem que aquilo funciona, né? Só que o grande ponto é que esse pessoal da lei da atração
Não foca em Deus. Alguns podem até falar ali, mas falam por cima. Eles não te ensinam a ser grato ao Criador, ao Eterno, ao Pai. Eles te ensinam a agradecer ao universo. Eu sempre falo, cara, você não tem que agradecer ao universo. Ó, universo, obrigado. Não. A Deus, a um ser pessoal, que você tem um contato, uma relação. Não é ao éter, entendeu? Mesmo que o éter existe. Ó, o Maurício Zimmermann. Fala, pagodeiro. Eu não vou dar nome do canal. Sim, é o canal que você está até mencionando. Eu amo esse irmão, mas tem coisas que ele fala assim equivocado. Então, às vezes entra em contradição. Por quê? Ou uma está certa, ou não existe duas verdades. Só que como eu sempre coloco, eu falo assim, pai, como é isso? Sempre pergunto muito a Deus, de maneira muito detalhada. Ele dá a resposta, né? Tudo tá ali na Bíblia, na Escritura. A Escritura te dá sequências, números e coisas muito específicas que elas não podem ser negadas. Simples assim, né? Qualquer coisa do tipo, mesmo que as pessoas tenham suas experiências espirituais, muitas vezes elas estão ali num entendimento que ela acaba também vislumbrando ou entendendo errado. Vou dar um exemplo. Tem pessoas que têm experiências de QM, eu vejo canais ali onde eu vejo vários relatos, né? E algumas, elas, pelo entendimento que ela teve da religião dela, alguma coisa, às vezes elas creem algo que você percebe que não tá condizente com a Bíblia. Então ela acabou tendo um tipo de leitura e ela expressa a experiência dela de uma maneira, mas que quando a gente tem um conhecimento bíblico, às vezes você pode compreender o que ela viu, ou você percebe que ela teve foi deformada, acabou sendo em algum ponto, você percebe que não bate, né? E isso desfasa ou inviabiliza a experiência dela? Não. Porque aquilo, Deus, ele está usando de todas as maneiras. As pessoas estão tendo sonhos, experiências diversas, em coma, em visão. Visão, assim, quando está ali andando na sua casa, de repente tem algo, sonhos, etc. Porque Deus está fazendo isso, porque estamos nos últimos tempos e ele quer mostrar ao seu povo. Não importa, mesmo se ela tem um vislumbre parcial, total, né? Ou mesmo um pouquinho, mas que as pessoas compreendam que Deus é real, que o mundo espiritual existe, tá? Isso é importante, né? Samuel, eu queria saber sobre o DMT, assunto pouco falado, qual a sua visão? Eu creio, tá, nessa questão, só que o grande problema é o seguinte, pessoal. Vou dar um exemplo. Beber. Beber é pecado? Beber não é pecado. Existem as bebidas, né, que a gente chama, por exemplo, a Escritura fala que o vinho é para a alegria dos homens. Só que o beber muito é pecado. E o fato de, quando você se abstém de alguma coisa do tipo, te torna menos suscetível a um erro. E quando a pessoa não se abstém de alguma coisa, ela está um pouco mais suscetível ao erro por nossa natureza e tal. Então, quando nós falamos sobre vários tipos de assunto, como DMT, como muitas, muitas coisas, tá? Existe sempre o equilíbrio e o entendimento correto das coisas, né? Existe sempre aquilo que você tem que saber como explicar ou caminhar sobre aquilo, entendeu? Vou dar um exemplo. Maconha. Maconha faz mal, tá? Se a pessoa fuma, se ela consome daquela maneira. Só que ela tem fins medicinais também, tá? As plantas, os chás, as coisas, elas estão ligadas ao mundo químico, ou alquímico, né? Toda essa questão está ligada a aberturas do mundo espiritual. E eu vou falar aqui algo sério, não entendam mal. É possível que o incenso, por exemplo, dos judeus, eles tinham alguma questão de abrir o mundo espiritual para eles? Sim. Só que tudo isso era feito com total equilíbrio e total pureza, santidade, pureza mesmo. Então, quando nós compreendemos isso, entendemos que, um exemplo, o fruto do conhecimento do bem e do mal, ele possibilitava, ele abria genes espirituais, literais, nos seres celestiais, e dava capacidade para eles compreenderem muitas coisas. E capacitava geneticamente esse ser, era como algo também afrodisíaco, etc. Mas você percebe que esse fruto do conhecimento do bem e do mal, ele foi ingerido e foi usado e foi corrompido de uma maneira tão forte, tão grande, que está ligado à queda dos anjos, Satanás. Eu vejo Satanás como um ser que
Ele era como se fosse um, vamos colocar aqui, como um drogado, um cara completamente fora de si, onde ele exagerou, ele consumiu isso e ele ofereceu isso a pessoas, a seres que não estavam preparados, exatamente como no Éden foi colocado, tá? Adão e Eva um dia consumiriam, mas eles não estavam, não era para eles que eles consumissem, por isso que estava ali no paraíso. Percebam que Deus não colocou aquilo lá também, tipo assim, vou colocar algo maligno aqui, né? Mas aquilo tinha um sentido, só que Satanás ele podia acessar aquilo ainda porque sempre esteve vinculado a ele era esse ser que cuidava dessa árvore, desse fruto e tal. Então, tudo é um equilíbrio, tudo que você vai estudar ou ensinar tem que ter um tipo de equilíbrio. Senão, de repente, algo que é santo se torna. Para que aquilo se torne impuro, é muito fácil, tá? Pela questão do pecado, etc. e tal. Alguém comentando: tenho 60 anos, minha companheira partiu há 3 anos e ainda me sinto muito triste. Sofro de uma insônia forte. Tomo medicamento para conseguir dormir. Oro e espero em Yahushua, minha libertação. Amém, irmão. Faz falta, né? Eu sei que. Quando a gente teve alguém ali, no mundo espiritual, né, um complementa o outro, né, energia masculina e feminina, nós nos complementamos, né, um casal. Hoje eu tenho sentido cada vez mais isso, né, tenho minha esposa e é muito importante isso. E a gente sente falta, mas um dia tudo isso vai terminar. Ore, ore sempre, tá? Um grande abraço para você. Em breve voltaremos para casa, com certeza. Samuel, eu venho orando por você há muito tempo, desde o outro canal, e sempre me vinha na mente para orar pelo seu pai. Cachorro e sua vida. Legal. Deus, ele sabe de todas as coisas, né? Alguns podem achar, ah, a gente pode orar pela criação, pelo animalzinho, claro, né? A Bíblia, ela fala, né? Até os animais, eles ficavam em jejum, nas datas específicas dos hebreus e tal, porque eles fazem parte ali do teu, né? Existem muitos seres viventes, animais, e eu creio que esses mesmos animais que estão conosco estarão lá, tá? Porque Deus ele não desperdiça a energia, são seres viventes, só que seres viventes diferentes daquilo que a gente chama de anjos, tá? Só que no nível de consciência. Só que como eles são criados para interagir conosco e tal, eles fazem parte de toda a criação, acabaram sendo afetados, para que vocês percebam. Como é o nível de todas as coisas que Deus ele deu para cada um? Imagine o nível de governo dos anjos. Ao homem foi dada, por exemplo, a parte da terra. O homem, quando eu falo nível Adão, tá? Não esse homem que nós somos hoje, caído. Adão já é um nível de anjo, uma hierarquia chamada Ishim, tá? E a cada um foi dado um tipo de governo, lugar, hierarquias, né? E maior é quem serve. Então a gente vai subindo, a gente vai aprendendo, a gente vai ter um desenvolvimento nos céus, tá? Isso é muito importante que vocês compreendam isso. Samuel, o tipo de vida que temos aqui na Terra tem a ver com a nossa pré-existência? Em parte. Há coisas que elas podem desenvolver um outro tipo de caminho pelas escolhas que fazemos aqui, mas existem coisas que estão ligadas, sim, tá? Dons, etc. e tal. Por que a tribo de Dan passou a ser tribo de Levi? Porque os danitas eram juízes, estavam conectados a uma hierarquia grande, a algo importante. Então, os levitas, eles ficaram incumbidos, eles são de uma hierarquia muito grande no mundo celestial, mas ficaram incumbidos de entrarem como protetores, uma hierarquia que também está ligada a portão, tá? A portais dimensionais. Porque a região de Dan foi otorgada a ela o chamado. Região norte. E o norte é muito importante no mundo celestial. Por exemplo, o Monte Sião, onde Deus está, é o Monte Norte. Então, foram colocados levitas, outros seres ali para cuidar desse lugar onde os danitas deixaram ali vazio, digamos assim, né? Samuel, essa aqui eu já li. Deixa eu ver alguém falando, Samuel, quando fala em Gênesis sobre luz que foi criada, você acha que é Jesus essa luz? Sim. O termo lá, às vezes criado, lembre-se sempre disso, tá? O termo criado, formado, gerado, etc., no hebraico, ele sempre está conectado a algo existente que é moldado. Existe sim um dos verbos que significa
como que eu posso dizer? Como se fosse pegar um barro, algo de barro e moldar, literalmente. Isso é interessante. Aquilo que te ensina no sistema religioso de dizer assim, criar do nada, do vazio, na verdade, a Bíblia ela não expressa esse tipo de entendimento. Deus ele não cria coisas do nada. Existem traduções que eles colocam assim para nós, como que se tudo era meio vazio e Deus começou, né, a sair fazendo coisas. Mas quando a Bíblia ela relata já a questão da existência, daquilo que está sendo relatado no Gênesis, é como pegar algo e moldar, algo e moldar. Só que nos termos que eles colocam para nós, a gente vai colocando criar, formar, gerar, e alguns vão, né, criando coisas do tipo, mas na verdade são os mesmos termos usados no hebraico para você pegar algo que já existe e moldá-lo. Então, na verdade, Deus ele sempre existiu e ele é autoexistente. Então, na verdade, todas as coisas que ele pegou e foi separando de si, nós somos pedacinhos, pedaços de Deus. Só que agora temos independência. Mas até. Isso é muito profundo e lindo, pessoal. Até a parte, o teu espírito, a tua centelha, né, divina, como às vezes é dito em canais, assim, mas aquilo que faz parte do teu mundo, do teu ser espiritual, ele é algo eterno que sempre esteve com o Criador. Por isso que a gente não pode profanar isso. Os anjos que caíram, que acabaram pecando contra o Espírito Santo num nível onde eles estão profanando o templo, onde eles fizeram com que seus espíritos, a sua parte divina, ficasse imunda. Imunda completamente. Por isso que os espíritos são chamados espíritos imundos. Sua parte espiritual, sua centelha divina foi corrompida. Tá? É a mesma coisa que, imagine você com um pai, uma mãe, você gera um filho. E esse filho começasse a se rasgar ou dizer assim: eu odeio o que eu herdei de vocês, o meu sangue de vocês, tudo que faz parte de vocês. É forte isso, né? Você fala assim: nossa, porque ele me odeia. E ele quer mudar isso, ele começaria a querer se transformar e a criar se profanar e etc., a se mutar, a virar um mutante, alguma coisa diferente, porque ele não quer ser como você, não quer ser semelhante a você, ele não quer ter nada que lembre você, que faça parte de você e etc. Ele quer outro caminho. Dá para compreender um pouco? Satanás ele não, ele odeia aquilo que ele possui de Deus. Então, ele hoje se tornou a completa antítese, o mal, a profanação total, em que não pode estar com Deus e Deus não tem mais parte com Deus. É estranho às vezes pensar quão um ser pegou e se tornou, foi a esse caminho, mas para que a gente sempre tome cuidado, né, que as coisas têm que se manter. Por isso Jesus fala, aquele que for fiel até o fim, este, ele herdará, né, terá o galardão, herdará a sua coroa. Tá bom? Alguém dizendo: sinto muita saudade de minha mãezinha e já dorme no Senhor. Vamos nos lembrar quando nos reencontrar? Com certeza. Haverá um entendimento, sim. A Escritura mostra em passagens do Velho Testamento, quando fala sobre a nova terra, que alguns acham que é essa terra aqui, mas fala sobre filhos, sobre a parentela, onde nós teremos noção do que ocorreu aqui. Só que a gente terá um senso de justiça. Você não vai ficar sofrendo por causa disso. Tá? Quem estiver lá, né, na glória, porque haverão parentes que foram parentes nossos aqui, que muitas vezes não estarão lá. Só que a gente vai ter um senso de justiça sobre isso. Mas a gente vai ter uma noção do que ocorreu, de quem foi essa pessoa, do que representou. Agora, eu não sei até que nível as coisas as possuem continuidade. Eu creio que os pais e mães aqui, eles são como que, digamos, emprestados. Agora, também pode haver ligação? Pode. Só que já foge do aquilo que eu posso, assim, poder provar ou falar. E nem cabe a nós, entendeu? Porque aí nessa parte já Deus ele deixou realmente completamente fechado. Agora, tenha certeza que nossos pais e mães, eles têm alguma ligação conosco no mundo celestial. Só que isso só vai ser completamente aberto e entendido quando estivermos lá, tá bom? O que acontecerá após a morte? O que acontece após a morte seria a pergunta. Nós repousamos, tá? Mas nós nem sentiremos. Eu sei, sinto isso muito forte que simplesmente aí despertaremos como eleitos. E só o fato de despertarmos como eleitos significa que o julgamento está feito, tá?
E aí receberemos galardões. E depois julgaremos os anjos. Tá? O que você entende sobre as crianças que morrem na barriga da mãe? São almas contadas? Já fizeram a missa na barriga? Sim. Tá? Deus, ele tem seu julgamento. Você percebe que Esaú, ele já era observado por Deus, e Deus, ele, né, já se aborreceu dele, por exemplo, já no ventre. Há pessoas que relatam que no ventre elas têm um tipo de conversa, ou chegam a lembrar algo, onde elas estavam em um tipo de, literalmente, de discussão com alguém. Várias pessoas já me disseram isso. Falei, como, mas contra quem? Né, elas entendem que era como se fosse Deus ou alguém que está encarregado dela estar ali. Isso é muito profundo e interessante. Então, quando ocorre, né, de uma morte prematura, etc., Deus, ele tem sua justiça e ele faz seu julgamento de cada um. É colocado que a maioria de todas as crianças já são inocentes. Não é bem assim. Só que Deus, ele tem seu julgamento justo de todos os sentidos, entendeu? As pessoas que relatam EQMs, elas dizem que, às vezes, na visão do mundo espiritual, elas veem pessoas parecidas com crianças ou pessoas que são menores, que se percebe que elas tiveram um menor desenvolvimento aqui na Terra. E não porque nascem lá no mundo celestial assim. Mas, decorrente ao que ocorreu aqui, ficam numa espécie de nível onde ela vai ter que então aprender, etc. Mas passou pela sua prova. Né? Quando Jesus, ele diz que das crianças é o reino, por muito tempo assim eu compreendi muito a questão que toda criancinha já vai para o céu, mas não é exatamente isso. Só que, quando fala das crianças, significa quem tem um nível de pureza. Pureza de pensamento, destas é o reino. E é isso que Deus, ele quer que nós sejamos como os anjos, como aqueles que estão nos céus hoje, tá? Que tem um nível de pureza, de pensamento assim, né? E não o pensamento que a gente tem hoje. Pessoal, já deu 11 horas, eu vou encerrar a live. Quero agradecer muito. A gente vai ter mais live, tá bom? E sobre ainda temas escatológicos, eu ainda vou mostrar para vocês Daniel e livros apócrifos mostrando as questões de Apocalipse para vocês, tá bom? Para a gente fazer um tipo de junção de tudo isso. Todos essas lives, esses materiais, eu ainda quero colocar eu sonho isso, vou fazer isso em nome de Jesus, um vídeo daqueles que vocês gostam, editado, sobre Apocalipse. Isso é algo que eu quero muito sobre esse tema. Mesmo que o YouTube coloque, eu recebo direto o recado do pessoal do canal dizendo: Samuel, seu vídeo está como impróprio. Eu coloquei um vídeo falando sobre os selos e tal, o YouTube colocou como impróprio. Porque, eu não sei, daqui a pouco a gente não vai poder nem falar mais, né, sobre as questões da Bíblia e tal. Mas é assim. Alguém comentou: as mulheres seguem as tribos dos maridos, ou pai, dos maridos, tá? Se você não tem marido, você é a sua tribo de nascimento. Mas você também tem, recebe dons e coisas da tribo do seu pai. Tá bom? Aliás, nós temos isso sempre por toda a vida, né? Por exemplo, quando eu vejo a tribo do meu pai, Naftali, é uma tribo ligada à eloquência, à rapidez, etc. E eu vejo que algumas coisas eu tive esses atributos. Então a gente recebe bênçãos do nosso pai e tal. Só que as mulheres em específico, elas são alguém que, no mundo celestial, naquela primeira live que eu coloquei sobre as tribos celestiais, elas estão conectadas à figura de Diná. Só que quando nasce aqui, já é o tempo do seu nascimento. Você pode nascer ali em julho, Issacar, depende o momento ali do seu nascimento, tá? Tem a questão da direita e a esquerda, que eu ainda preciso colocar com mais detalhes para vocês compreenderem, onde está ligado a um sacerdócio, etc. Então, mulheres, você é solteira, você é a tribo do seu nascimento ali, do momento que você nasceu, tá? E observe a tribo do seu pai, onde você também vai perceber qual é a sua história espiritual. E se você casa, você recebe isso. A Bíblia, ela coloca isso aqui. A mulher tem essa, é como se fosse uma capacitação a mais. Junto com a sua bênção de tribo que você nasceu, você recebe uma capacitação de que você se une ao seu marido, você recebe isso dele, tá? Porque o homem, ele é o cabeça. Não porque o homem é melhor que mulher, nada a ver, mas há uma responsabilidade, é uma questão espiritual que Deus, ele criou, ele fez, e ele quer que isso seja respeitado, né? O mundo de hoje não respeita isso, tá? Mas é isso.
Bom, pessoal, vou então encerrar a live. Quero agradecer. Ó, deixem um comentário, deixem um like, compartilhem. Se precisarem para que o vídeo ele tenha um engajamento, que essas lives, todo esse material, esse conhecimento, principalmente por ser apocalíptico, por ser coisas que estão ligadas a temas importantes de hoje, tá? Compartilhem, então deixem ali um comentário, alguma coisa, podem repetir o comentário, não importa, tá? Se alguém pergunta alguma coisa e você souber a resposta, responda ali, coloca ali, isso ajuda muito, tá bom? Porque eu não consigo responder para todo mundo e tal. Alguém está perguntando como faço para participar do grupo privado, né? O grupo privado até estou deixando ele um pouco mais assim ainda quieto, porque tem coisas assim que eu sempre percebo que as pessoas precisam digerir, né? Não são tão fáceis, mas tem sido importante. Eu sempre coloco ali, na verdade, metade ali do povo que está no grupo privado são pessoas que já até mandam um e-mail e tal, e nem adquirem o material, né? Porque eu não faço questão disso, mas isso ajuda, tá? A pessoa que ela deseja ofertar, acha uma bênção, um canal, alguma coisa, e ela quer, adquira o material ali que está no QiFi, tá? Porque são coisas que eu nem posso mais colocar na plataforma, eles colocam como impróprio, deletam, cortam por causa que tem uma música, porque tem uma imagem, ou por causa do tema, eu simplesmente não, né, não posso colocar. Então ali você tem o material guardado e você assiste o momento que você quiser. Eu sempre busco colocar numa boa qualidade. Como tem sido um pouco corrido, ainda não, o material que está no QiFi, ainda faltam algumas lives antigas que eu não gosto de colocar do jeito que elas estavam antes, mas eu sempre tenho colocado agora com textos, com uma imagem melhor, com áudio um pouco melhor. Hoje eu tenho um pouco coisas melhores que através de vocês mesmo que eu consegui, pessoas que já ofertaram, e por isso que eu tenho esse microfone, tá? Mas que ajuda, né, na qualidade do canal, na qualidade da mensagem, né? Então, se você sente isso, depois eu vou deixar ali o link para vocês, tá bom? E é isso, pessoal. Que o Eterno abençoe cada um de vocês, e Shalom, Shalom.